Fala, galera! Estamos chegando em grande 2022 para todo mundo aí. Já começa a colar com a gente nessa live para mais um episódio do De Lavada Podcast. Eu espero que você tenha passado um baita de uma virada aí, curtindo a medida do possível com essa pandemia desgraçada, o Comicron. Qual que é o nome das Covid aí, dessa nova aí? Não adianta você rir. Essas doenças aí que ficam aparecendo que não vão embora nunca, essa desgraça. Mas vamos torcer para que isso acabe o mais rápido possível, se protegendo mais uma vez, curtindo na medida do possível esse comecinho de ano. E vamos começar com a nossa resenha tradicional. Você que não conhece o canal ainda, já se inscreve, dá o dedo na sineta, já bate no like, compartilha com a rapaziada. E você que tá do outro lado aí, que quiser fazer parte aqui do De Lavada Podcast, além de se inscrever, curtir, mandar comentários e quiser fazer alguma pergunta pro nosso convidado, que você já deve saber quem é, já que você também deve seguir a gente nas redes sociais, se a gente já dá uns spoilerzinhos ao longo da semana, você pode mandar o seu superchat para ter dancinha nova em 2022, para você mandar a sua pergunta aí pra participar com a gente, tá bom? E hoje, além do nosso convidado especial, é uma data especial, porque Vinícius Bueno, olha, eu vou falar o seguinte, fazer aniversário é sempre muito bom, mas começo de mês é complicado, começo de ano, então dá um azar desgraçado, tudo bem, Vinão? Pô, mas que introdução 10, velho, que introdução massa. Eu tava tão feliz de fazer aniversário no dia 3 de janeiro e agora eu fiquei ainda mais, começo cara. De mês é difícil, ninguém Meu tem dinheiro Deus, começo cara. De mês, não caiu o salário, começo de ano tá todo mundo bêbado, ainda, e tem, né? Outros dois problemas. Quando você é um pouco maior, é difícil de armar um rolê, tá todo mundo viajando. E quando você é moleque, você ganha um presente só de Natal e de aniversário. Já vai num bolo só. Um bolo só, né? Tá, dos dois. Aconteceu isso esse ano? Não, esse ano ninguém ganha presente. Só da minha gata. Ah, é? Ganhou o quê, Vinão? Eu ganhei uma caneca, que aliás vai ser a oficial. Ah, não, a tá usando a caneca hoje. Não, esqueci. Ela ganhou o presente hoje e esqueceu a caneca. Não trouxe. Parabéns, tá legal. Começou bem o ano, viu? Meus parabéns. Vinão, agora falando sério, ótimo cara, ano pra nós. Pra nós, sucesso, valeu. Saúde, alegria. Você merece, é um cara do bem. Eu já falei isso pra você fora do ar. Faço questão de falar agora dentro do ar também, tá valeu, bom, Vinão? Valeu, papito. Dentro do ar, pega essa. Dentro do ar, tem dentro. Fora do ar, tem dentro do ar também. Aliás, vamos falar sobre o peso do senhor, que é uma meta pra 2022. Papai, quem me viu... Olha, é o seguinte. Quem me viu na retrospectiva que nós fizemos aí... Cara, puta, posso falar uma coisa? A Estéria, ela falou assim, eu quero assistir, eu não vi. Eu falei, meu, começa do minuto 5 pra frente. Que eu entre dançando, balangando, pelado. Nossa, pelado. Que coisa maravilhosa. Eu não sei como a gente não tomou um strike no YouTube, mas tudo bem. Gente, é o seguinte. Ótimo 2022 pra todo mundo, aniversário do Vinão. Mande aí também os comentários, eu ia falar as condolências, os comentários pro Vini pra mais um aniversário. 31 anos. Tá acabado, hein, Vinão? Tô. Então, manda pra gente aí, já começa a participar. A divulgar aí com a rapaziada, estamos esperando para começar a esquentar nossa live também, já estamos com o negócio aberto, né, Vinão? Para já começar a monitorar o chat ao vivo, André Bienza por aqui, toda a rapaziada já mandando mensagem ao longo do nosso bate-papo com o nosso convidado, a gente vai colocar a sua participação aqui, tá certo, pessoal? Mas é com muita honra, a primeira resenha de 2022, a gente vem tentando esse cara faz tempo, porque ele é cobiçado, porque ele é amado, porque ele é idolatrado, e ele está aqui no Foto 21, o melhor estúdio do Brasil. Pra você que tem uma filha aí, que quer viver no mundo da moda, quer tirar uma foto, quer tirar um retrato, quer participar da passarela, quer fazer um book, por que não? Ou você do outro lado que quer ter um podcast, assim como a gente tem esse aqui, entra aí, @foto21sp, @foto21, foto com PH, foto21sp, pra você acompanhar e conhecer toda essa infraestrutura que hoje recebe nada mais, nada menos do que ele! Bruno Formiga! Gostoso! Amor! Quero saber se tem cupom pro estúdio, porque a minha filha se interessa. Ah, é? Opa! Quer fazer? E eu vou te falar, é um talento, velho. É mesmo, velho? Nossa, a pessoa mais talentosa lá de casa, no sentido fotogênico, é a Sara disparado. Papo Boa. Reto? Mas disparado. Que maravilha. É porque eu tenho muito medo dessas paradas. A gente já vi, eu já vi uns anúncios de uma galera aí que, pelo amor de Deus... Aí, não, é que é por causa daquele filme lá, que aquele cara que sempre perde a filha nos filmes, é que me fugiu o nome também, não, né? A mulher já levou também pra casting, pra não sei o quê, e mesmo? Achou uns ambientes meio hostis, então eu quero um lugar mesmo? Confiável pra fazer parada. Não, aqui é 100%, pode vir no escuro. Um cupom. O cupomzinho, aqui faz uma permuta. Vamos fazer, fazer uma não, bagunça. Não, cupomzinho, não precisa ser permuta, mas uns 20 cursos aí já tá valendo. Ó, eu também só queria dizer que assim, eu vim porque era o jeito, tipo assim, você não sabe dos bastidores, os capelães, vim, tentou 15 pessoas diferentes.
Aí acabou, falou, meu irmão, mentira, é o seguinte. Mentira, é formiga mesmo que mora aqui perto e, porra, isso não viajou. Eu vou ter, é verdade. Eu vou ter que mandar o Quercia. Mentiroso. É. Caluniador e mentiroso. Não pegou Covid também. Meu irmão, hoje a gente fez um programa na Twitch lá da TNT, que a gente era os reservas da Covid e do entretenimento. Foi assim, o chefe pegou lá e falou, galera, aqui é o seguinte, a lista, quem não tem Covid, esses três. Então é o que tem. Mano, geral pegou, né, velho? Puta merda. De novo, né? De novo, cara. Que foi, merda. Você tá vacinado 3 vezes já? Não, a terceira ainda não. Ainda não, né? A minha foi em outubro, né? A minha ainda... também. Ah, então, a minha eu tenho que esperar também. Peguei a AstraZeneca. Astra, ficou zoado? Na primeira vez fiquei, né? Mas na segunda fiquei. Ah, mas melhor ficar zoado e tá garantido que entrar no BO, né? Tá louco. Essa parada eu não acredito que a gente tá com 2 anos de pandemia discutindo óbvio. É inacreditável. Não, a parada é surreal. A gente vive em looping, cara. A gente tá discutindo a mesma coisa. Não, velho. É igual quando eu passei o Réveillon no lugar X, numa indicação do meu amigo Vitor Lopes, que a impressão que o lugar parou nos anos 90. Assim, eu fui pra lá e falei, não é possível. O que que tá acontecendo aqui? Cara, anos... Juro pra você, a decoração, o cara cantando com violão, Bruno Marrone, não sei o quê. Na pandemia, eu vivo isso. Eu abro o celular e falo, é a primeira semana de pandemia, porque a gente tá discutindo as mesmas porra, cara. Não é possível, cara. É, não é possível, porra. Cara. Não é possível. Tamo morto, mas, cara. Mas, pelo amor de Deus. Ai, Formiga, a gente vai bater muito papo aqui, cara. Eu fiquei impressionado com vocês estarem com 32 anos. Cara. É, verdade. Tô morto, né, cara? E eu tô com 32, eu tô me sentindo com uns 45. Papo não, morto. Eu não tô com 32, não. Ele me botou nesse balaio. Você tá com 31. 31. Respeita também, a minha história. É, mas também tá... Vou rodei muito melhor. Sem óleo. É. A lataria estragou legal. Velho. Aqui é que o homem tem 38 tá, anos, cara. 39 anos. Cara, corpinho de 25, caraca, velho. Caraca, tá um pedaço, não, velho. Não, o meu corpo é de 35, mas a minha cabeça eu me sinto com 15. Ah, e a minha é? Mulher acha que eu tenho 10. Tipo assim. Ah, mas é porque você foi pai muito jovem, pai então... Eu não aproveitei, começa... eu não tive juventude. Não, é, agora tá tu curtindo agora com as crianças, tá, o moleque joga bola com você que eu vejo, né? A Sara, a gente zoa direto. Então, assim, eu me sinto jovem agora. Que da hora, velho, ser filho grande, né? Aliás, ser como pai é? Velho. Ser pai novo. Se nossa, pai novo. Hoje eu acho isso da hora. Na época eu fui desesperador. É mesmo? Pô, eu ganhava R$300, cara. Eu era estagiário do Banco do Nordeste, da comunicação do Banco do Nordeste. Gol no treino, pai? Gol no treino. Aí eu fico tentando relembrar esse treino e eu não consigo, assim. Mas a minha mulher acha que o anticoncepcional era zoado, assim. Tipo, era uma farinha de trigo. Tipo isso. Bota numa cápsula, fala que é e vende. E olha como a minha vida é doida, assim. Não, vou falar uma parada. Olha vai, loucura, vai, vai, vai. Por isso que eu me sinto adolescente. A minha mulher não toma anticoncepcional há muito tempo. E ela, cara... Você é jovem também, né, cara? É, a minha mulher tem 36 e tal. Mas parece que tem 12. Parece, cara. E aí, nova. O meu filho parece mais velho que eu, acho. Ele vai ficar puto vendo, mas fazer o quê? Se cuida, porra. Come mal pra caramba, é só açúcar e, porra, direto no banheiro. E não tem como, vai se desgastar, né? Vai se desgastar, não. Quantos tem. Anos ele tá? 15, porra. Ah, nossa. Mas com 15 anos a gente também faz a mesma coisa. Aí esquece. Você continua fazendo. Aí, vamos lá. Minha mulher não toma mais anticoncepcional. Tá. Há muito tempo ela tomou essa decisão e, porra, é outra parada, assim. Ela sabe até, porra, qual lado tá ovulando. Mudou tudo a saúde dela. E eu não fiz vasectomia ainda, né? Já deveria ter feito. Então, lá em casa é preservativo. Casados há 16 anos... com preservativo. Mas você não quer ter outro filho? Deu me livre, cara. Por quê, cara? Tu é doido, pelo menos agora que eu tô curtindo a vida, cara. Ué, mas... Não, não, cara, se isso acontecesse hoje, os meninos falavam isso, eu quero um irmão. Pediam direto. Eu falei, galera, vamos ter uma reunião aqui, juntar todo mundo, juntar uma família, os quatro, falando o seguinte, pra acabar com essa porra, se chegar outra criança aqui em casa, um de vocês sair. Nunca mais tocaram no assunto. Acabou. A Sara hoje é desespero quando fala no... E a gente ainda tem um gato e um cachorro. É mesmo? O Dudu e a Duda. Tu acha que eu quero antes esse ambiente? Gato é o quê? É vira-lata ou gato de raça? Ah, gato, sei lá, a maquiadora que trabalhava na TV que arranjou, que a minha filha queria um gato e eu no dia conversando, ela falou, pô, a gente tem um gato, minha mulher, minha mãe cuida de uns gatos. E o cachorro? Depois arruma um gato. Foi a outra maquiadora. Nossa, mentira. Juro. A outra maquiadora tinha um Lhasa Apso, que eu nunca tinha ouvido falar nessa raça. Lhasa Apso? Lhasa, é tipo um shih tzu, vem do Tibete. Tá. O cachorro não faz nada, ele só vive e contempla a existência, assim. Medita, é tipo isso. É o Buda, o cachorro lá de casa é isso. Aí, o que que acontece? A gente queria um cachorro, ela ouviu também, foi o mesmo papo. Aí falou, cara, é o seguinte, minha irmã tem um Lhasa, que deu cria agora, 6 Lhasa. Eu falei, o que que é Lhasa? Não, é um cachorro bonitinho, tá? O Bidu da Turma da Mônica. Ah, o peludinho da cara aqui, esse da hora. Mas a gente nunca ela ficou daquele jeito, porque a gente, ninguém tem paciência pra pentear, dá nó pra caralho. Dá nó, fede pra caralho e você corta. Não, aí tu chega no...
pet shop, o cara também não quer ter paciência pra ele. Não é o Jaça, né? Pra fazer. O cara tosa. E aí volta parecendo um rato. Toda vez que a cachorra volta, eu tenho vontade de dar. De doar o cachorro, né? Só que a minha mulher não deixa. Ela tá nesse estado agora, ó. Ridícula. E aí, a Duda veio de Belo Horizonte. A mulher trouxe o cachorro. Meu Jesus, falou, tá de brincadeira. Juro, falou ela. Então ela vem me visitar no Rio e traz o cachorro pra você. Tinha 45 anos. Tava dias. No Rio. Tava no Rio, morava na Tijuca. E aí, falou, tu só paga as vacinas, beleza. Depois fui ver, o cachorro custava 4 mil, 5 mil. Achei que caralho, uma doação que eu recebi, né? E aí pensei em vender, mas fui fazer que depois que ela surgiu lá em casa... Aí você pegou já era. Não tem como. Caraca, e aí, ela, aí depois teve o gato. Que aí o gato também foi no Rio ainda, no último ano já de Rio. E hoje estão aí. Mas por que você não faz a vasectomia, velho? Eu vou fazer. Agora eu tive crise de pedra no rim. Ah, aí, por acaso, o cara que me atendeu, aí um médico me seguia no Instagram. Aí começou a ver meu sofrimento. Ele falou, cara, eu posso te ajudar, assim, toma isso, toma não sei o quê. Tá. Qual é o hospital que você tá? Aí eu falei, Santa Catarina. Pô, eu dou plantão aí, eu vou passar aí. Aí começou a me ajudar e tal, não sei o quê. Falou, ó, e ele é urologista e faz, cuida de reprodução e tal, e faz vasectomia. É. Aí eu voltei a esse assunto com ele, porque lá no Rio eu já tinha procurado fazer. Já tinha assinado o termo, a porra toda. O Vitor Sérgio fez, na mesma época que eu tentei fazer e tal, aí disse que incomodava, dava uns repuxão no ovo. Aí eu fiquei, Mentira, não quero passar por isso. Já operei tornozelo, joelho, já quebrei braço, eu não vou mexer no meu ovo agora. Aí eu meio que recuei, mas agora eu tô querendo, porque, cara, 16 anos, o que eu gasto de preservativo é brincadeira. Faz o quê no ovo? Dá pra ter comprado repuxa, um dá carro. Repuxa o ovo? Repuxa, puxa no pós-operatório, tipo, 3 dias. Eu não quero sentir isso. Aí eu fiquei, putz, será que vale o risco também? E o investimento na camisinha dava pra ter comprado um carro. Não, né? Aí também não sou isso. Não, sou... não menos, né? É, não vou ficar vendendo imagem. Uma mobilete, não é uma mobilete, vai. Não. Deixa eu falar um negócio. Honda Biz, vai. O dia que o Jorge Igor veio aqui, a gente pediu pra ele fazer o top 3 dos mais malucos, é, né? Do TNT, do Esporte Interativo. E aí, ele citou ali, né, os mais idiotas na visão dele. E aí você falou assim: tem um que engana lá. Eu falei do Formiga. E é a primeira vez que eu tô conversando com o Formiga. Esse cara é lelé, velho. Eu falei do Formiga. É que o Formiga, cara, você é um cara muito esquisito, mas pro bem. Entendi. Você é um cara esquisito pro bem. Eu vou explicar o porquê. É, eu tô esperando. Eu vou explicar. Porque você é assim, isso. Mas você tem uma inteligência ímpar, cara, na imprensa esportiva. Mas o ímpar também não necessariamente é bom. É, pois é, né? Mas tem um monte de gente pra mim ímpar é merda aí. Não, é, isso é verdade. Não, que eu acho bravo. Não, mas falando papo reto, agora não é puxando teu saco mesmo, mas falando a verdade. Porque ele já vai puxar na vasectomia. Deixa pra puxar lá, né? Não, mas é isso que o Vini queria dizer também. A gente falava fora do ar aqui, né, Vini? Antes de entrar pra bater esse papo. Porque você tem muito conteúdo, né, cara? Você tem. Mas não basta só ter conteúdo. Porque na nossa profissão, se você tiver muito conteúdo, mas não for didático, isso eu acho que é uma parada que resume bem o seu trampo, assim, você além de ser um cara que estuda, se aprimora, entende o jogo, você não fica no tatiquês e você é didático. É. O que mais me impressiona nos teus vídeos no YouTube, velho, é a maneira como você abre ali pra falar de um jogo, fazer uma análise de alguma parada, e como você consegue, em 10, 15 minutos, abrir o raciocínio, destrinchar a parada, destrinchar, né? Fazer uma série de parênteses, voltar e finalizar o raciocínio. A gente sempre fala isso do Zaidan na rádio, né? O cara faz um primeiro destaque dele ali do programa de 40 minutos. Quem consegue fazer isso? Abrir vários parênteses, fecha e completa tudo. Mas os teus vídeos, cara, didáticos, é brabo isso, né, velho? Eu fui puxar o ovo, agora ele babou teu ovo pra caralho. É, mas é isso. E aí, ao mesmo tempo, pra trocar ideia, é uma metralhadora de falar bosta também, velho. Engraçado pra caralho. Não, isso é da hora. A gente falava bastante sobre isso, porque... Mas minha vida é fácil, eu acho. É fácil, né, cara, entender o que você tá querendo dizer assim no vídeo de 7 minutos. Papo reto, cara. Não, se não fosse, eu falaria aqui. Eu acho que às vezes eu tenho uma bosta, falaria. Assim, isso parece besteira, sabe? Mas o óculos, às vezes, faz diferença, sabe? Hoje, por exemplo, eu vim sempre porque eu ia apertar aqui o... No, ficar o tempo todo com o fone aqui e tal, eu também queria parecer mais jovem, né? Meio bronzeado e tal. Aí o óculos é foda. Eu sou doido pra operar também o olho, mas cara, minha lista de cirurgia assusta. Mano, eu quero falar sobre isso também. Você é um cara que já se quebrou inteiro. Não já, sei como você não quebrou o pescoço ainda, cara. Não, já quebrei gente também. Eu contei isso na TNT hoje, cara. Jogando bola, eu já levei um cara pro hospital com 4 dentes, cara. Eu perdi R$2.000 tendo que. Se você que pagou? Eu que paguei. Mas foi na maldade? É, mais ou menos. Porque ele tinha dado um amigo meu, roubou a bola e eu. Fui na... E aí ele... Eu não sei também quem bota a porra de um poste, do refletor, quase dentro do campo. Aí a minha perna fez uma alavanca e foi...
Nossa, foi bizarro. O cara foi de boca. Eu cheguei no hospital com um cara, no Antônio Prudente, lá em Fortaleza. O cara achou que era acidente de moto. Juro pra você, me levou pra uma sala pra fazer um monte de pergunta, cara. Porque, tipo assim, ou era briga de bar, ou atentado, ou alguma porra, né? Nossa. Mas já me quebrei pra caralho. Caralho, também. Eu tô ligado, já contou. Já briguei com policial, já. Com policial, sem saber que o cara era policial, né? Meu ele tava Deus, na paisana, na várzea. E aí saiu uma porradaria, eu biquei ele no chão. Foi mó. Ah, mas é várzea. Minha mulher grávida na arquibancada. Detalhe, do Cauê, né? O que foi a gravidez sem querer. Sim. Né? E ele sabe, a gente já conversou sobre isso com ele e tal, mas não é problema nenhum lá em casa. Não, não. Até porque... E eu falo, cara, tu é a razão dessa família existir, assim. Se fosse planejar, talvez não tivesse dado certo. É verdade, né? Cara. Tinha que ser essa zona mesmo que foi. E é isso. Mas qual era a pergunta mesmo? Não vale, nem lembra. Tanta resenha, tanta coisa, eu quero cara. Dizer não, só tu que... esqueceu também da pergunta? Eu esqueci. Não, era só, era só pra falar que você era meio lelé das ideias, mas... É, mas teve uma pergunta, não? Teve? Tinha? Teve. Eu não lembro. Teve. Mas eu quero dizer... Não, deles quebraram... Não, calma, mais pra frente, mais pra frente, é. Eu quero dizer só aqui que dos três aqui, o único que não agrediu o policial sou eu. A gente vai falar dessa história um dia. Lá ano que vem. Ano que vem. Então fala aqui, então fala aqui de coisa. Exatamente, né? Não, lembrei, a gente tava falando de... Pô, esqueci de novo. Não, tá de sacanagem. Sacanagem, velho. Ela veio aqui, o pensamento, ele vem, tu segurou, fodeu. Ele foi bootcante, igual o retorno errado ali que a minha mulher pegou esses dias na Liberdade. 5 quilômetros. Foi assaltada. Puta que pariu, velho. Tá maluco. Eu contei aqui que eu achava que eu tava morando na Dinamarca. Eu quero falar sobre isso aí. Daqui vem a pouco um filho também. Da puta e rouba o celular puta, dela, cara, que tinha 3 meses, eu volto a tinha achar seguro que o celular no Brasil. Porra nenhuma. Quem que faz seguro de celular? Eu. O tonto, ele faz. Aí eu fiz seguro de celular, vocês também? Ele faz. Ela fez também. Não dá pra ter nada nesse país, velho. Tudo é roubado, tudo é BO. É. Aí eu fiz seguro no celular, eu prefiro gastar... Não, aí nesse segundo eu fiz. R$1.000 a mais. Eu me arrependi depois. Caralho, R$1.000 a porra do seguro do celular. Papo reto, faltou no mês, eu vou quebrar o celular, eu vou entregar pra pegar o novo, velho. É por ano, esquece. Né? É por ano. Foi porradinha. Novembrão, eu vou quebrar, pegar um martelo, tá. Pra poder fazer, senão o que adiantou R$1.000 à toa? Não, é bizarro. Não sei, a gente tá falando de coisas erradas. É, era melhor não estar falando aqui agora, você gerou prova contra você. Não, o cara bateu o policial e tá querendo... Fala de coisa boa. Vamos falar de coisa boa. Enquanto o Formigão toma uma água, aí o Vini comemora aniversário, vamos falar de coisa boa, porque os nossos parceiros comerciais estão demais aqui no De Lavada Podcast. Começando com a cervejaria Votos. Você que não conhece Votos ainda, você é um piadista brincalhão. É chope de garrafa. Ó, não deveria ter batido. Não, mas suave, já dá letra, porque o Formiga vai gostar e vai pedir na casa dele, velho. Cervejaria Votos Oficial. Tá aí pra você, já acompanhando na tela, no QR Code. Você entra em contato com a galera, já manda um inbox e pergunta aí, como é que eu posso ter aí um chope? Porque os caras podem fazer um evento na sua casa, levar a chopeira, levam um cilindro, levam absolutamente tudo e você pode também adquirir o chope de garrafa na versão clara e na versão escura também, que é bem da gostosinha. Pra tomei bastante votos aí na virada do ano, eu viu? Também. Pra que ficar comprando 50, 60 latas? Você pode ter uns 10 growlerzinhos desse de 1 litro na geladeira. Isso uma aqui delícia, fica 10 velho. Dias dentro da geladeira, podendo, né, assim, a hora que você abre, você tem que consumir de tem maneira consumir. Imediata. É chope, né? Mas você guarda, isso aqui dura 10 dias. Classe A, velho. Exatamente, classe A. É maravilhoso. Minha então, mulher demorou 15 anos pra tomar chope. É mesmo? Agora hoje ela toma e gosta desse tipo. Você curte é o chopinho? Bom, velho. Curto. É. E eu fazia sempre assim, ela ia numa vibe mais drinks e vinho. Gizinho, aí, pá, vinho. Aí quebra muito, né? Porque, pô, tu Cabe vai na caralho. Night tomar drink e esquece. Você é louco, irmão. Você deixa o rebenta fígado. Firma. É, a gente vai pouco na night por questões óbvias, né? Não tem o que fazer na night também hoje. Casado foi o quê? Vou lá, eu curto com ela, mas é um show, assim. Vou no show do Maneva. Esses dias eu fui num reggae lá com... No Estação e tal, com o Ale... Ah, João. Rolou lá. Mas é uma parada mais intimista. Assim, não vou pra night, vamos quebrar na night. Eu vou fazer o quê? Meu vai na night. Vai levar o bolo pra festa, no máximo, tomar um tombo. Pô, e não conheço ninguém, não tem turma aqui. Vai na galera. Vai na Zoo Club, fritar um eletrônico. Não, aí não dá. Mas fui num pubzinho, pub esse dia. Eu gosto dessa parada. Maravilhoso. Apesar de eu ser o cara do dia, eu prefiro o dia. Aí chope combina mais com o dia. Ela, pô, agora que ela começou a gostar, a economia lá em casa foi bizarro. Vamos mandar pra você e daqui a pouquinho a gente passa de novo a hashtag. A gente vai mandar pra você. Eu tô vindo com o carro, aí eu tô... Isso, não, exato. Consciente, pô. Não, claro, e a gente vai mandar pra você também, pra tua casa, aí, Cervejaria Votos Oficial. Obrigado. Eu queria falar só que tem uma galera mandando chat e super chat também. Olha. Já tem dancinha aí. Eu quero saber qual que é essa nova. Esse cara é um ridículo. Ele começou com uma dancinha quando chegou o super chat, né? Mas depois a gente mostra qual que é a dancinha do Vini. Antes eu quero falar dos nossos outros parceiros aqui. Pega o barril, Vinão. Pega o barril e manda pra cá. Eita. Ó.
Eu não sei se você sabe, formigão, mas este barril aqui... Oi? Cuidado. É, se cair na mesa, a gente é demitido aqui. Este barril aqui pode transportar qualquer líquido. Você aí que está do outro lado, você que é dono de estabelecimento, é o seguinte, você precisa transportar a sua bebida com segurança para não perder o gás, para não ficar choca, para não ficar quente. Você utiliza aqui, ó, 304 Soluções. É o melhor lugar para você alugar o melhor barril de São Paulo. Entre em contato aí com o Rafa, com o Felipe, arroba 304 Soluções. E você consegue adquirir aqui para poder fazer o aluguel desse barril para transportar o que você quiser. E ó, é barril de chope, eu não preciso. Gente, isso aqui transporta vinho, água gaseificada, qualquer tipo de refrigerante, groselha, qualquer tipo de suco e não vai perder a harmonia do seu líquido. Então, 304 Soluções da Cabeça é a melhor solução para você aí que é dono de estabelecimento e para você que quer fazer, começar o ano bacana fazendo uma festinha, conte aí com o barril da 304 Soluções. Qualidade. Vai levar groselha, tem um monte de programa esportivo. Tem bastante, aí, né? Nossa, vai faltar. Não, eu quero que você fale, tem nome aos bois. Ah, mas só agradecendo. Primeiro, tem mais, né? Não. A gente vai fazer, mas antes o agradecimento. Válido. Queria agradecer a Drywall pelo elogio, mas o... É o Drywall, vocês? Max Crew. Mas tem isso que Drywall aí. Até Max Crew, Drywall. É, que eu ia fazer a propaganda e na Drywall é um produto. Ele produz o Drywall, mais pica do Brasil. Exatamente. Drywall é name rights, assim? Só eles fazem Drywall? Eu não sabia. Não, na real, Drywall é aquela parede de gesso. É que eu sou um imbecil. A inteligência ímpar que você falou pra engenharia. A minha também. Eu demorei quase 7 meses pra conseguir acertar o nome desse patrocinador. Desculpa, viu, Max? Que por sinal... Não, quer fazer o seu agradecimento? Não, faça primeiro. Depois dessa cagada que eu fiz, aí eu tenho que se salvar agora. Não é, cara. Eu queria falar o seguinte. Aqui a gente não vai nunca falar de coisa ruim. A gente já teve a oportunidade também de poder fazer outros anúncios aqui no programa. E a gente fala, não, você conhece a marca? Eu não conheço. Puta, vamos experimentar. Às vezes a gente não curte e não faz. Porque não vai falar pra galera, olha, compra isso, faz isso, bebe isso, sendo que o bagulho é ruim. Não faz nenhum sentido. Mas isso aqui é bom, gente. Só isso na tua reforminha da casa, não, foi só... um puta de um parceiro. Meu Deus do céu. Cara, isso aqui, eu não sei se vocês do outro lado aí sabem, mas todo mundo sabe que reforma é sinônimo de quê? De dor de cabeça, de problema, de BO, de estresse. E com a Max Crew não tem problema. Max Crew, a massa de rejunte para drywall, a melhor do Brasil, premium. Você pega aqui esse baldinho, você tem aí à disposição acompanhando no QR Code que tá aí na sua tela para você poder já seguir arroba Max Crew e você vai ter e usufruir do melhor produto do mercado. O melhor produto do mercado que, por sinal, tá com uma fábrica nova maravilhosa lá perto da região do Zoológico também. Um abraço pro Anderson Nunes, que quer fazer uma arquibancada móvel na Neoquímica Arena. É. Alô, Corinthians, hein? Ele quer entrar aí e fazer um bem bolado pra colocar, quem sabe, na Neoquímica Arena com 50, 60 mil torcedores, que seria maravilhoso. Max Crew, nessa marca eu confio, você pode e deve confiar também. E com um monte de trabalho social pica do Anderson. Puta, isso é legal, cara. O Anderson, assim, é isso que a gente fala, muito legal, né? Que a gente não busca patrocinador, a gente busca parceiro e a gente costuma fazer amizade também com esses parceiros. E a gente foi até a fábrica do Anderson e ele tem inúmeros projetos sociais, cara. Só pra que você tenha uma ideia, ele tira a gente da rua, leva a pessoa pra fábrica, ensina a fazer a produção dessa drywall, né? Dessa massa de rejunte. E aí... possivelmente, caso a pessoa tenha interesse, tem um emprego para ela na fábrica, ou ele consegue indicar para outros lugares. Isso desde criança até o adulto, dando aulas e cursos de lutas, né, para que a pessoa não brigue na rua. Tirar os caras da rua. Tirar as pessoas da rua, dar uma atividade, alfabetizar. Né? Então é maravilhoso, cara. Parabéns aí, Anderson. Muito bacana essa ação. Agora falando sério, eu pago o maior pau mesmo, porque não é parada de, porque patrocina. Porque não é, bicho. Porque, irmão, isso aqui é assim que funciona, assim, não existe mágica, né? As coisas precisam acontecer e uma mão lava a outra e é assim que funciona. Mas quando a gente fala de parceiro, aí que é foda, tipo, porque fica natural, entendeu? É. Pra uma parada, eu já neguei coisa por várias razões, inclusive políticas, o cara chega, esse anunciante aqui, esquece. Avança. Esquece. Aí já me deu um problema isso aí, cara. É mesmo? Ave Maria. Do que eu tomei de esporro já, porque, ó, isso aqui eu tô fora. Não faz, porque, cara, não tem condições, cara. E o primeiro que o cara que acompanha a gente, hoje, tipo, o nosso trabalho é ser nós, né? Mais ou menos isso. Fora os nossos empregadores e tal. Mas, meu irmão, se você não for você ali, minimamente, o cara sabe. Lógico, e uma parada que não tem nada a ver comigo, assim, eu vou chegar lá fazendo, sei lá, já aconteceu do... Sei lá, empresa de tons de grisalha, essas porra aí de pintar cabelo, não sei o que. Eu falei, irmão, não tem nada a ver isso pra mim, cara. Primeiro que eu não tenho cabelo branco ainda. Eu tenho um pouquinho na barba e tal. E depois que eu fiz um negócio colorismo lá na TV. Ah, você fez, pagaram, né? Essa porra lá pra gente. Massa, assim, pra saber que é os tons. Roupa. Ah, eu tá. Só uso... Eu sempre gostei muito azul, cinza, preto. Esses tons aí, tipo amarelo, vermelho, esquece. Não uso.
E a mulher, não, realmente seus tons são esses, brilha no rosto, caralho, não sei o quê. E por sinal, você grisalho vai ficar um brinco. Falou. Falei, agora que fudeu, que esse negócio de pintar cabelo aqui, esquece. E foram te oferecer isso? Foram. Eu falei pra minha mulher, ela falou, nada, deixa aí. Quando ficar branca, aí vai ficar a cara do George Clooney. É menos, né? Que autoestima, aí, hein? Não, dela. Não, dela, falei, pois é, né? Falou, casei com o George Clooney. Ah, mas não, ela casou com uma merda que pesava 65 quilos. Caralho! E ganhava 300 reais trabalhando no Banco do Nordeste. Eu era essa pessoa. Não, eu quero saber essa história. É, eu quero saber eu como quero foi saber o dia ali. Mas eu quero dizer que o nosso fechar. Próximo parceiro... Isso. É, a gente vai simular aqui um joguinho de amanhã e eu quero a tua dica aí, a tua orientação, porque nós vamos falar da BetGo. Exato, gente. É o seguinte, mais uma vez, a gente quer agradecer aqui a galera da BetGo, ao Gui, porque a BetGo... Na nossa avaliação aqui, é o melhor site de apostas do Brasil, porque você aí do outro lado dá valor ao seu palpite, dá valor ao seu dinheiro. E aqui tem uma promoção exclusiva para quem acompanha o De Lavada Podcast. Você agora tá já vendo aí no cantinho da página o QR Code. O que você faz aí com o QR Code? Se você estiver acompanhando pelo celular e não conseguir dar o QR Code, não tem problema. Vai lá no Instagram da BetGo e manda um inbox pra galera falando o seguinte: olha, eu vi no De Lavada Podcast que é aposte e ganhe em dobro. Quer dizer, se você apostar 100 reais, colocar 100 reais é pra sentir um cheirinho do bacalhau. Você vai receber mais 100. Então 100 mais 100 dá 200 conto, é que me provem o contrário. Pra então, investir. Pra você investir. Vai fazer um Pix inicial ali da grana que você Isso. quer colocar no site. Exato. Só que na plataforma você vai ter o dobro pra jogar, o dobro Exatamente. Pra investir. Fez 100, Exatamente. 200 ali pra você fazer os seus jogos. Então vai lá, ou você dá essa escaneada aí no BetGo, dê valor ao seu palpite, ao seu dinheiro, ou você vai no Instagram também dos caras, se você tiver com o smartphone aí, você aproveita e manda pra você começar já a jogar e quem sabe começar 2022 muito bem recebendo uma graninha que não faz mal a ninguém, pelo contrário, né? Ainda Vamos mais fazer. Nesse momento. Vamos fazer um joguinho mais tarde. Mais tarde a gente faz um joguinho pra poder mostrar no tete a tete como você tem que fazer, onde clicar, como fazer, porque a gente sabe que tem muito site de aposta que é complicado, então a gente vai destrinchar tudo isso pra vocês, tá bom? Passo a passo. Um fenômeno nessa parada, é, né? O Vitor é? Quem? O Vitor Sérgio. É mesmo? Nossa. Tá ganhando uma grana com isso aí? Não, no BBB ele ganhou uma fortuna. É mesmo? BBB? No BBB. É, tem reto. Uns sites que botam BBB e não sei o quê. Ganhou uma grana? Ganhou. Caralho. Ganhou. Dinheirinho, né? Grana. Não, o que, que é grana? Se bem que, do jeito que o Brasil tá em crise aí, o cara ganhou sem conta coisa. A grana. Nossa, sim. Sem conta mas ganhou dinheirinho. Mas voltando lá ao início, vamos. Eu só queria agradecer o elogio de vocês, porque assim, eu faço muita autocrítica, pra mim nada nunca tá bom. Isso é uma parada que, assim, terapia, meditação, a gente vai chegando lá, né? Pra tentar. Sim. Mas eu sou muito crítico, muito. O meu pai é assim, meu irmão também e tal. Então, tipo, eu acho, me acho muito professoral, às vezes. Às vezes eu noto um distanciamento com as pessoas. Tipo, eu não vou ser o Caio, entendeu? É muito difícil, assim. Eu não vou ser o... Sei lá... Eu vou ser outra pegada, cara. Mas eu acho que eu melhorei muito, assim, pra tentar chegar no que vocês falaram. Sim. Que eu não acho que seja isso 100% ainda. Tipo assim, didático 100%. Às vezes eu acho super prolixo ali, vou lá, não sei aonde e volto. Mas é que eu acho que tem situações que precisam, pô. Porque, tipo assim, no fundo, o que acontece? Eu sei mais futebol do que o cara? Talvez não seja isso, mas eu tenho mais tempo que ele pra me dedicar a isso. Por quê? Porque eu vivo disso. Pô, o cara trabalhou 8 horas por dia, estuda. Ele não tem tempo de ver a quantidade de jogos que a gente vê ou de procurar as coisas que a gente procura, porque a gente vive disso, a gente respira essa porra. Então, eu sou um filtro pro cara, às vezes. Isso não é petulância, é a minha função. Quando ele para pra me ver, eu imagino que ele quer respostas que ele sozinho não conseguiu. Então, se eu passo esse ar, às vezes, meio professoral, um pouco arrogante e tal, eu acho que é um ônus do que eu faço. Tipo assim, não tem o que fazer, entendeu? É isso. Eu tento não ser, às vezes, mas... Eu acho que no fundo o cara alguns procuram isso. O cara quer resposta. Porque se ele quer um papo só, ele vai pro boteco conversar com os amigos dele. Ele não vai parar pra ver um vídeo de um cara, entendeu? Sim. Ali é uma via de mão única, infelizmente, né? Eu não tô debatendo com o cara, eu tô Sim. falando... É uma análise, um detalhe, isso. Fazer o cara pensar fora da caixa. E porque eu trago uma bagagem, assim, são... Sei lá, desde 2006, né? 15 anos fazendo a mesma coisa. Então, tipo assim, eu tenho memórias de que o cara não tem, porque ele não pôde ter, não é? Porque do mesmo jeito, se eu sentar pra conversar com o cara do drywall, ele vai me explicar coisa, porque ele vive disso. Então, assim, quando eu vou escutar um cara falar drywall, eu quero resposta, eu não quero... É que futebol é diferente, né? O entretenimento, o cara também tem as vivências dele e tal. Mas eu faço muita autocrítica pra tentar fugir um pouco dessa coisa professoral e tal, mas porra, cara, o analista ali, ele tá ali pra isso, é um facilitador do jogo pro cara, eu não vou dizer o que ele tá vendo, mas eu vou dar caminhos pra falar, cara, tem uma coisa boa acontecendo aqui, quer olhar o jogo por aqui? Vamos olhar por aqui, tu pode olhar por outro lado, mas tem uma parada legal rolando aqui, essa é a história maneira, vamos junto?
Vamos, se não quiser ir também, foda-se. E nessa linha, por que, que o Cristiano Ronaldo é melhor que o Messi, na tua opinião? Não, eu não acho isso. Só não tem como, entendeu? Ele pode ser maior, eu acho que ele tem uma relevância absurda, assim, não tem como. Eu sou time Messi também, é, não adianta, em termos de entendimento do jogo, não dá. Só pra deixar claro, é, eu acho que as pessoas precisam quebrar uma coisa que eu acho ridícula, tá? Gente, não é porque você elogia o Messi que você está criticando o Cristiano Ronaldo. E a mesma coisa vale pro Robozão quando você fala bem dele, você tá criticando o ET. Mas você tem que achar um gênios. São dois gênios. Eu não fico em cima do muro. São dois gênios. Me arrisco a dizer aqui, e eu leio muito o Tostão. O Tostão fala, cara. Quem? Se o Tostão tá falando, cara, o cara que viveu literalmente na melhor seleção de todos os tempos, que foi a seleção de 70, há controvérsias. Pra mim, eu acho que é uma discussão que gera sempre. Eu acho que você tem que ouvir, parar pra ler esse cara, ouvir o que esse cara tem a dizer. Se ele fala que o Messi é o segundo maior jogador da história do futebol, peraí. Esse cara tem alguma razão, algum embasamento nisso. Mas eu, que não vi a seleção de 70, mas o futebol não nasceu quando eu nasci, o futebol já existia antes, eu consigo entender o seguinte: o Messi é melhor que o Cristiano Ronaldo. Só que o Cristiano Ronaldo é maior que o Messi. Pode ser, mas eu acho que quando acabar a carreira... Pelo pacote, você entende? Entendo, mas quando qual acabar... Qual pacote? Quando acabar a carreira... De momento decisivo, de gol pra caralho, de personagem, mas cara, assim... Bonito. A gente tá... É, beleza, pode mesmo. Mulher acha o Messi mais bonito que, é o, mesmo? Que o Cristiano. Não, o Cristiano Ronaldo é um delicioso. Mas é que é a coisa tão perfeita que fica feia, entendeu? Meio Ken. Meio Ken da Barbie, né? O Ken da Barbie. É, exato. Tu acha quem transa mais deles, dois? Na boa, agora, sério. Cara, acho que não, dos dois. Acho que o Messi prefere... Acho que o Messi não balança aquela rede faz tempo. Que isso? Que isso? Tá maluco, vem dançando com a mulher dele, uma malemolência. Eu vi, agora. Malemolência aqui, parecia um, sabe, um boneco de posto plantado. Acho que ali é que rola swing. Não, o swing não é que ele vá pro swing. É que ele tem o swing, entendeu? Aquela... É, agora se vocês chegarem na Argentina, fodeu. Moleque solto. O meu maior ídolo no futebol é o Maradona. Maradona. Mas eu acho o Messi melhor que ele. É. Tipo assim, eu não me deixo levar pela paixão. O personagem que mais me atraiu... Mas o pacote... Né? O pacote continua sendo o Messi. Porque é o pacote mesmo, final tem que ser no campo, cara. Não tem como, assim. Tá falando um cara que tá com 13, 14 anos no auge. É que, cara, o Maradona... Bizarro, eu concordo contigo. Se a gente for colocar no pau a pau, por exemplo, o Neymar. O Neymar fez mais gols que o Pelé vestindo a camisa da seleção brasileira. Só que na época que o Pelé jogava, gente, o Pelé não jogava nem um quarto por temporada do que a seleção brasileira joga hoje. Sim. Quantos amistosos caça-níqueis aí que a seleção não faz lá na Etiópia contra a Senegal, com todo o respeito que me merece Etiópia e Senegal. Mas não dá pra comparar. É com outra respeito, época, né? A licença pra esculhambaga. É, com todo respeito, já desrespeitando, né? Que nem o Mauro Betti veio aqui e falou exatamente isso. Mas assim, o ponto é, eu queria falar, eu acho engraçado também a gente debater sobre isso, mas eu queria voltar, porque a gente vai discutir isso aí ao longo do podcast inteiro, sempre, que é melhor, porque tem o nosso quadro depois, mais pra frente, a sua seleção de todos os tempos. Ixi, e aí você vai montando. Medo, sabe que eu tenho medo dessa porra? Porque eu cada sei que semana tá... eu mudo. Eu sei disso. Esse dia mesmo eu fiz agora, top 5. Aí eu mudei, mas também é que eu quis ser político, né? Quando eu fiz, botei o de Stefano, eu falei, pô, eu vou... É sua seleção. É um daqui a pouco você cult. Vai fazer o que você quiser. Ah, mas agora não tem que ser, nem eu sei. Mais. Mais pra frente a gente vai montar. Mas eu acho a seleção de 70 também a melhor que já aconteceu. Tem várias, mas a gente mais pra frente vai debater sobre isso. O Formiga é o seguinte, cara, agora... Mais pra frente tem tanta coisa que a gente vai até treinar. Não, se deixar, se deixar eu não tô com pressa. A gente precisa voltar pra entender de onde veio o Formiga. Não, então, não, é o que eu quero fazer. Cada assunto aqui, o Capelano vai mais pra frente. Mais pra frente. É tipo o João Kleber. É que antes eu preciso aqui só ler algumas mensagens, cara. O André Brienza mandou parabéns, Vini, toda meu a família. Primo. É isso aí, primo famoso, bem sucedido. Na minha família é você. Qual é a sensação, André Brienza, que mandou pra cá? Andrezão, obrigado. A Valquíria Brandão. Feliz aniversário, Vidinha linda, Vini. Oh, Chifronese, Um beijo pra Valquíria. E tem superchat no ar, eu quero saber qual que é a dancinha. Calma, tem superchat, vou deixar por último, calma. O Cauê Frois, feliz ano novo, rapaziada, obrigado. Carissete mandou pra cá. O Lucas Loribla. Lola, o Gabriel Douglas, Fernando Moste, Cláudia Rosana, o André Viesba, Daniel Santos e o Carlos Vitor Branco, todo mundo aqui com a gente. Tem o superchat do Lucas Rolijola. E como é que é a dancinha? Delícia! É dancinha neles, pai. Que coisa horrível, cara. Eu vou emagrecer, você vai ver, não vai ter mais teta pra apertar. No microfone? É, você vai ver, eu vou ficar magro esse ano ainda. Vai, vamos lá. Ó, Lucas Lorirola? Será que é assim? Lorirola.
deve ser com J, Loura e Rola. Boa noite, feliz 2022 a todos. Formiga, sou aluno do seu curso. Oi. Só passando pra parabenizar pelo conteúdo do caralho. Quem sabe um dia eu chego lá. Admiro muito o trampo de vocês. Abraços, mestres. O Lucas mandou aquele salve. Foda. Obrigado. O curso foi uma das paradas muito loucas que aconteceram recentemente comigo. A pandemia, assim, individualmente falando, profissionalmente falando, o momento da pandemia pra mim foi de uma virada total, sabe? De o curso, de YouTube, de várias coisas. E às vezes eu escrevi isso esses dias, assim, acabando o ano, fazendo uma reflexão. Que 2021, por exemplo, foi o melhor ano pra mim, profissionalmente falando, em termos de tudo, de receita, de visibilidade, ser indicado ao Prêmio Comunix, parada que é um surreal. Perdi pro Mauro, mas, porra, é perder pro Messi, né? O cara absurdo, tem perder já. Pro Mauro, ridículo. E eu falava pra ele, cara, na boa, Mauro, porra. Tu nem, pra que tu quer essa porra, mais um? Tu não precisa. O Milton, que era o outro que concorria comigo, o Milton Neves, tava rico. Tu não faz nenhuma relevância. Mas pra mim, pô, é mó diferente e tal. Tipo, se tu ganhar, passa aí pra... Aí ele... Mas enfim, o Mauro gosta pra caralho de ganhar os prêmios. Então o ano foi muito foda pra mim, mas eu não conseguia... Eu me sentia culpado, cara, às vezes, por estar me sentindo bem. Eu vi a sua legenda. E aí, e é real, a galera fica, porra, quer aparecer, foda-se, como é que alguém fica sentindo culpado por estar feliz, vai fazer terapia. Primeiro que terapia eu já faço, terapia com acupuntura ao mesmo tempo. É mesmo? É, amanhã acupuntura tem, agulha. Ah, é, agulha, pô, nossa, bom dói demais. Dói pra caralho? Que dói pra caralho, porra. Não dói nada, porra. Agulhada no braço, tá louco? Agulhada, mas porra. Não dói, porra. Não dói tomar agulhada? Não dói, zero, é. Ninguém sente. E, pô, pra coluna, pra cabeça, pra tudo é bom. É mesmo? E aí eu falo isso muito lá, cara. Tipo, eu olho o entorno, meu irmão, todo mundo na merda. Como é que eu vou ficar puxando do caralho, assim? Então, eu tô bem, beleza, foi um ano massa, mas é foda, porra, não dá, entendeu? Tipo, começo do ano foi pica, assim, do 2021. E as coisas acontecendo e você falando, meu irmão... Não dá nem pra você curtir tanto. Aí você vê amigo demitido, vê amigo que não conseguiu se recolocar, amigo e vê morto. Amigo na merda, amigo que morreu, que perdeu o pai, que perdeu não sei o quê. E eu não tive, ninguém lá em casa teve, meus pais não tiveram. Aí você fica achando que você... E é uma bolha, né? A gente, é uma bolha. Naturalmente, a gente nasceu numa bolha, né? Privilégio pra caralho. E a pandemia deixou isso mais evidente. E aí você fica naquela, cara. Então foi um conflito bizarro do interno, né? De ficar nessa do... Tô bem, tô mal, tô bem, tô mal. E às vezes, assim, eu tô bem, mas eu não deveria estar mal. Eu não deveria estar me sentindo bem pra caralho. Tá todo mundo fudido porque eu tô bem. E aí você fica naquela, né? Mas eu aí fui soltando, assim. Nesse ponto, cara, a coisa mais terapêutica que teve pra mim no ano foi surfar. Depois de velho. Porque isso eu não fazia em Fortaleza. Essa era a minha pergunta. É uma parada recente que você aprendeu agora ou sempre aprendi teve? Aprendi agora, assim, um ano e pouco. Mas assim, era o meu sonho de adolescente. Eu sempre quis. Aquela vida assim, caralho, o surfista pega todo mundo no colégio. Deve ser foda. Essa vida pica e tal. Mas aí eu ficava, ia tentar e ficava com vergonha. Porque era todo mundo na mesma barraca lá. Então as meninas ficavam ali e tal. E tipo assim, o tiro ia sair pela culata. Se eu não fazia merda nenhuma, não ia servir o objetivo. Você falou que era magro, né? Não, é, eu era magro, mas isso... Com 15 anos, isso é bom. Tá. O problema é com 23, eu pesar 65 quilos. Aí o cara acha que eu tô, sei lá, ajuda humanitária, né? Pra esse rapaz aí, que não tem como. Aí, beleza. Então eu ficava sempre adiando. E homem tem uma frescura de, tipo assim, aprender é feio, né? Tipo assim, eu tenho que ir pro pau, já nasci sabendo e não sei o quê. Tanto que eu faço aula de futebol e aula de surf várias vezes. Cara, só tem mulher. É impressionante. Nas aulas, a maioria é mulher. Por quê? Porque elas não têm... É óbvio. Eu não sei. Uma coisa eu vou aprender. A gente acha que sabe. E aí se fode, se frustra, desiste. Porque você vai sozinho, cara, sem ninguém te ensinar. É uma merda, cara. Não dá incentivo, tu entra no pico errado. Porra, vai no local e o cara te fode lá porque tu entrou na onda dele. Não sabe a prancha certa. Então é merda. Então eu guardei isso na minha adolescência. Depois fui pai, eu não ia priorizar o surf com ganhando 300 contos. Aí não tinha como, aí mudei de cidade depois, eu não morava perto da praia no Rio, que era um ambiente hostil pra também aprender a surfar. E aí quando eu fui de férias a última vez em Fortaleza, falei, meu irmão, vou fazer essa porra agora, que eu sempre quis. E aí, cara, era como se a primeira vez que eu entrasse no mar, eu falava, cara, sempre foi isso. E eu demorei. E aí hoje eu curto, eu faço bate-volta em Santos direto. É mesmo? Eu já fui pra Santos 4,55. Tem muita onda lá, velho. Mas tem pra mim, que é isso aí, ó. As ondas gordinhas, vou no meu longboard ali. Pra longboard, qualquer coisa é onda. É. Então tá bom pra caralho. Aí fico ali e tá, tal. Não curto. Tem onda. Como se ele surfasse pra caralho. Não surfasse, não sabe porra nenhuma. Pra fundo da prancha. Mas tem, porra. Oh. E aí depois vou tomar sempre minha tapioca com... tapioca de queijo com café na mesma padaria. E hoje, cara, eu chego no lugar, o cara é aquela, né? Já tá nesse nível.
incrível. Aí eu me sinto, cara, pertencimento. É isso. Aí eu vou, às vezes, duas vezes. Vou. Já aconteceu eu fazer de placa 10h30 da manhã, eu ir surfar 6h30. Caraca. E voltar pra quê? Pisar em casa 10 horas. Pra entrar no ar 10h30. O Vitor acho que não sabia disso até hoje. meu chefe. Mas eu entrei no ar, fiz isso umas 6 vezes. Aí falei, cara, vai dar merda um dia. E no dia que der, fudeu. Porque esquece. Na subida ali, se não, aí esquece. E aí já fui em outras praias também. Mas, cara, é muito terapêutico. Aí essa é a vida que eu quero. Legal. Entendeu? Só que, porra, meus filhos adoram São Paulo também. Minha mulher. Então eu fico nesse dilema... Eu tenho uma curiosidade, cara. Sim, é assim, eu cheguei nesse assunto, mas... Não, desse assunto. Essa que é legal, a graça, cara. Do podcast, a minha curiosidade é o seguinte, velho. Bom, todo mundo quer saber primeiro por que Bruno Formiga. Qual que é o seu nome inteiro? Pô, Bruno Enderson Nogueira da Silva. Bruno Enderson Nogueira da Silva. Não tem nada de Formiga, então já segura. Vou dar uma João Clebada aqui. Segura isso. Pra explicar esse já é por que Formiga. Frente. Mais pra frente. Segura mais pra frente. Junto com o Cristiano. É, com o México, com a seleção. Ali com os quadros, entre 2h30 e 2h40 da manhã a gente fala. A gente fala sobre isso. Eu queria que você falasse da tua história de vida, cara. Eita. É verdade, papo reto. Como você começou? Como veio essa paixão? Se é que era uma paixão? Veio pelo acaso? Sempre foi futebol? Você tava lá em Fortaleza? Foi pro Rio? São Paulo, mano, faz um resumo da tua vida, velho. Caralho, difícil. Eu já resumo como é comigo, porque eu sou, já falei prolixo aqui, eu vou fazer a introdução dos 40 minutos. Mas, cara, assim, eu já falei isso em live, em vídeos, assim, eu acho que eu dar certo é meio que. Era o caminho que era pra ser. Porque, cara, assim, eu sou playboy, eu nasci no melhor bairro de Fortaleza. Eu estudei em colégio particular, meus pais pagaram a faculdade boa pra mim, eu tive todas as chances no meu universo, que era distante do que eu queria, que era morar no Rio. E trabalhar, tipo, no Sport TV, na ESPN, no Sport Interativo. Na época, a Fox nem existia ainda, quando eu sonhava e tal. Então, assim, eu tinha todas as ferramentas, mas ao mesmo tempo era muito difícil, porque eu tava longe. E não tinha internet pra aproximar, assim, desse jeito. Então era uma parada que fala... Irmão, eu tenho que ir pra lá, eu tenho que morar lá. Não... Aí quis fazer curso da Casper Libero, fazer vários outros, assim, a... Vanessa Ritt dava curso lá no Rio, uma galera do Sport TV e tal. E eu ficava nessa. Então, sempre foi futebol. Primeiro eu queria ser jogador de futebol. Meu pai foi, jogou na base, jogou no Bangu, jogou no Você América. Jogou joguei no Ferroviário, joguei no Ceará, joguei na base do Santos Nordeste também, que o Santos tinha uma filial. Era dentro de uma fábrica da Brahma, lá em Fortaleza. E aí eu cheguei lá, eu fui o único de 14 anos que eu e outro amigo, o Emanuel, que hoje mora em São Paulo, inclusive acho que é procurador de justiça, sei lá. Nós dois passamos. Mas, meu irmão, o cara botava a gente pra treinar com os moleques de 15, de 16, 17. Eu não aguentei, cara, simplesmente. Porque aí vem a história do ser playboy. De as dificuldades são... Elas são uma barreira. O futebol, ele é isso. Ele é talento, mas ele é um jogo de pede pra sair todo ano. A cada ano, o moleque tem o corte da vida dele, né? Ou vai ser eliminado ou não vai ser eliminado do BBB, que é a categoria. E é foda, assim, a gente é muito cruel com os moleques, né? O menino com 18 anos, cara, ele já tá vivendo há 10 essa porra. Um estresse da porra, sem ter infância, às vezes morando longe do pai. E, tipo assim, eu sempre fui no conforto. Eu ia pegar esse treino do Santos, era, porra, 2 horas na minha casa. Aí tu acha que o cara, o playboy da aldeota vai fazer isso, assim? Eu tinha que querer muito. Só que aí você vai se sabotando também, falando, cara, eu sei, mas isso aqui já tá foda. Aí meu pai ia me deixar. Aí eu chegava de carro, eu era o único que chegava de carro. Aí chegava com chuteirinha, com não sei o que. Meu irmão, fudeu, os caras, alvo nas costas. Vai, pede pra sair. E eu acho que, no fundo, eu não tiro a razão, não. Porque é como tu imagina, os caras já têm pouca chance, socialmente falando. Eu já tô no privilégio, os caras estão na exclusão. Aí chega eu, querendo tirar o pouco de chance que os caras têm. Tipo isso. Tu não daria porrada também, não? Eu daria. O cara chega, é isso, cara. O cara tá invadindo a minha única chance. Um playboy desse. Então, assim, foi porrada em todas as bases. É que você não escolhe o sonho que você tem. Eu e sei, ninguém mas... escolhe a condição social que vai nascer, ninguém né? Ninguém escolhe, mas vai dizer isso. Não tem como racionalizar, eu entendeu? Entendo, eu entendo. Na isso. prática, é um pouco isso. Disso, assim. Então, mas, cara, sempre me dei bem, apesar de não... E eu apesar de eu jogava no meio, ou meio atacante, mas sempre fiz peneira de volante. Porque na peneira, cara, o cara não fica vendo, olha este posicionamento aqui, olha esse bote, olha não sei o que. O cara vê a tua técnica ali, e jogando de segundo homem ali, tu
eu pegava na bola toda hora, sempre tive bom passe e tal. Vê então, o campo ia, de frente. Vê o campo, né, de frente, meu irmão, tu carimba todas. Então tu vai passando, né? Fica a dica, viu? Vou fazer teste aí. Hoje eu não sei mais como não é vai que tá. Vai pra lateral, mas... né? Não vai pra lateral. Se bem que hoje em dia. Se bem que hoje em dia teste também, velho, é melhor você não fazer teste. Melhor você ter um empresário logo, isso, que é só esquema, infelizmente. É isso. Mulher que. Alguém vai te conhecer no lugar, teu talento vai aparecer. E aí sempre foi o futebol e meu pai ficava naquela de. Vou dar chance, não vou, vamos, não vamos. Mas foi isso, cara, assim, eu nunca levei muito pra frente. Eu sempre saía. Porque aí tem uma parada minha de entre levar ou não e pedir pra ir embora. Eu sou mais pedir pra ir embora, porque eu fico na ilusão de que poderia ter dado, entendeu? Entendi. É, tipo assim, eu fiz muito isso até com... Eu já fiz essa avaliação algumas vezes, até com no colégio, assim, tipo, meninas que eu era apaixonado. Eu ficava, nunca chegava. Eu ficava naquela coisa, aquele flerte ali, vamos fingir que tem um negócio. Mas eu nunca chegava, porque aí tem a chance do não. E eu sei que depois eu fui sair, eu perdi várias chances. Várias. Mas fica com aquele imaginário, né? Mas fica com aquele imaginário, assim, anos depois de descobrir, falei, pô, eu era afim de você no colégio. Eu falei, pô, eu também, não deu, né? E tipo, se eu tivesse insistido, talvez tivesse rolado. Tipo assim, a Renata, minha mulher, que eu conheci na faculdade, eu só cheguei nela no MSN, pô. Aí nas palavras rola, no negócio, 3-4 frases ali, já abriu um caminho e foi. Mas na night esquece. Pô, não vou. Resenha morta. Né? Resenha morta. Resenha morta. Não, se juntar assim, tiver uma galera, acho que rola. Dá. Porque fez rir, já abriu o caminho. É, cara, verdade. Não tem como. É verdade. Tipo assim, hoje assim, se tivesse, eu te pegaria, né? É, pelo com certeza. Visto, nossa, um minuto, não? Você precisa de mim. Não, o quê? Você deita meu corpo em um minuto. Mas é foda. Acho que já é mais trabalho. Mas é foda esse negócio de. Aliás, ó, um beijo pra minha mãe que falou que não sabe mandar superchat, não sabe escrever. Ah, não sabe que nem seu pai. Mão de vaca, não mandou o real pra nós. Não, minha mãe. Ó, minha mãe tá voltando agora pra Floripa. Um beijo. Boa viagem, tá aqui, ó, com o celularzinho. Beijo, sócia. Tá assistindo nós. Um tá beijo, mãe. Eu sou de Minas, mas minha mãe mora em Floripa. E o pai no Maranhão. Tinha esses dias a gente recebeu. Tá tudo errado. Tô tudo errado aí. É loucura. Meu pai. Você fez DNA? Eu nasci em Poços, aí meus pais largaram, não tem mais vínculo com a cidade de Minas, né? Aí minha mãe foi pra Floripa, meu pai tá em São Luís do Maranhão, eu tô aqui em São Paulo e vida que segue. Vamos que vamos. Meu Deus. Eu sou doido pra conhecer, cara, o litoral de Santa Catarina e tal, Praia do Rosa e tal. Bravo, tal. Da hora, mas eu preciso mais uns 5 anos de surf aí, vai pra lá. Eles têm um empreendimento foda lá de surf, chama Surfland, né? Lá em Floripa? Em São Luís. Não, em Santa Catarina, mas não é perto de Floripa, Garopaba, talvez? Não tem uma praia com esse nome? Não sei. Conhece, porra. Não conheço, não, velho. Eu vou lá, vou só nas memas. Só nas memas, velho. Enfim, aí eles fizeram esse empreendimento aí, cara. Eu recebo toda semana propaganda pra. Vem conhecer, não sei o quê. Eu falo, meu irmão, os caras estão pensando que eu sou milionário. Vai comprar um lote num negócio lá aqui do lado, né? Como se fosse, porra. Aí não tem como. Mas compraria, assim, se tivesse grana, eu iria. E quando é que eu tava? Não, aí você tava lá jogando, sim, né? base, pá. Mas eu sempre fui muito de falar, cara, assim, de assumir liderança na sala natural, de time, de essas paradas. De... Tô ligado. Sempre muito eloquente na maneira de falar. Eu lembro do meu, o Ivan era um coordenador meu da terceira série. Ele sempre falava, cara, você só tem 3 caminhos. Ou você vai ser advogado, ou político, ou jornalista. Aí eu... Acho que qual que era? Uma boa leitura na época, assim. Aula de redação, português, história, sempre me atraiu. Esse mundo sempre... Meu irmão é professor de literatura, então eu sempre tive envolvido em criar, em ler e tal. Então acho que isso foi... Eu tenho um vídeo meu imitando o Gil Gomes, cara, com 9 anos, cara. Mentira. É uma coisa ridícula, né? Mas... Dá pra dar uma palhinha ou não tem sabe? Não, dá. Eu vou forçar minha garganta. Era isso. Agora... Aí fazia uma paradinha. Vai, só uma palhinha. Não, não vou fazer vai isso. De leve, é ridículo. Para. Eu tenho imagem a zelar. Mas ridículo. Olha o meu estado, vai. Não, mas isso aí, porra, mas já é assim um tempo. Não, não é de agora. Não, mas nunca tirou o seu talento. Isso não mexe com a sua... Aqui, isso aqui eu vou jogar contra. Não tem como. E até minha garganta nem aguenta fazer isso. Mas aí eu tinha vídeo, eu gravava... Eu tinha um programa do... Na casa da minha avó, eu e meu primo, o Germano, gravava as paradas e a gente fazia tipo um Jô Soares 11:30. Nossa, eu entrevistava os membros da família que e tal, a gente fazia fundo verde. Cara, era uma doideira no quarto do meu tio Papaco, que é corretor de imóveis e tal. E aí é isso, cara. Sempre foi futebol e comunicação. Quando eu fui vendo que o futebol não rolava, que eu fui até o sub-23, eu fui insistindo até, cara, vou tentar aqui pra dizer que... Mas sempre nessa, tentando... Se sabotando. Exato. E eu sempre fiz muito isso na minha vida. Se não fosse a Renata, minha mulher, eu provavelmente estava em Fortaleza ainda, trabalhando com uma coisa que eu não gostasse. Porque quando pintou a chance do Rio, quem meteu as caras para ir foi ela.
foda, assim, porque ela abriu mão de tudo pra ir. Falou, não, vamos, tu é doido, é isso aí, tem que ir. E vamos. Você fazia o quê em Fortaleza? Trabalhava no jornal e na afiliada da Record. E depois fui pra afiliada da TV Cultura. Aí pintou uma oportunidade no Rio e sua mulher falou, vambora. Bora, ela foi, cara. Ela, sem conhecer o Rio, ela arrumou casa, apartamento, colégio em 5 dias. Grávida já? Não, já tinha a Sara, já tinha já os dois. Já tinha os dois? Já tinha os dois. Caraca, velho, quantos anos você tinha quando você veio pra cá, pro Rio? Em 2013. Ah, velho. Foi. 2012 pra 2013. Oito anos? Caraca, você tava com 30, bicho. 31? 29. 29? Não tinha feito ainda 30 anos. Aí você fez o Rio e você pegou o começo do esporte interativo, né? É, mais ou menos assim, mas o meio que o crescimento. Sim. De entrar, começar a entrar na net, tô ligado. Na Claro. Sabe e tal, que era muito engraçado que a gente brincou, o Vini lembrou do Jorge Igor aqui, que a gente tava no bate-papo, que o começo do esporte interativo era muito de pavilhinha do Chaves, né, cara? É. Que quando chegava o Nhonho e o seu barriga junto, ficava tipo tudo meio despixado, né? E tal. Ele chegou a falar mais de uma vez que era tudo mato. Era tudo mato. Eu peguei essa fase do mato, você não. Você pegou depois, não, né? Já peguei a fase já com estrutura, já com Copa do Nordeste, que era um investimento alto na época. Cara. Tinha uma promessa de 100 mil de investimento em tantos anos. Foi daí que saiu a Champions League, que ganhou sucesso. E a Champions foi a mudança. Porque acontece, 2012 já estava de saco cheio. É, eu tinha dois empregos lá em Fortaleza para poder... Eu morava no apartamento que era da minha sogra, isso me incomodava muito, assim. Beleza, ela deu o apartamento, falou, ó, fiquem usando aí e tal, mas não, eu não gostava, me sentia mal naquela parada. Porque no fundo você não é livre. Uma parada dessa, você não tá livre, entendeu? Você não tem as decisões para tomar. Tipo assim, o primeiro celular pro meu filho, ela que deu sem nem falar comigo. Eu fiquei puto, pô. Falei, cara, não tá na hora ainda do celular, mas puf, tá aí o celular. Depois chegou lá em casa um ar-condicionado. Eu falei, cara, não quero, não tenho dinheiro pra pagar a conta do ar-condicionado, pô, eu não quero um ar-condicionado. Mas tipo isso, entendeu? Mas assim, a minha sogra deu um suporte bizarro. Eu já falei isso pra ela algumas vezes, a gente já teve outros desentendimentos políticos, mas é suave. Ela é bozo? Nossa, que pergunta indelicada. Mas é. Mas tudo bem. Não, ela a gente ia falar de política aqui também, por que não? Falar de mas bola, ela de política, se coloca lá como militante mesmo. Ela fala assim. Ah, tudo bem, respeito. E ela vê meus stories às vezes e fala: meu filho, não se expõe assim e tal. Eu falei: mas a senhora se expõe, mas eu sou militante. Ativista. Ela é ativista. Mas ela votou firme, 17 na urna. 17, ali, pressionou uf. Com. Tá. Com força. E aí, já, voltando. E aí, voltando assim, a gente tá no Rio. Agora? Não, esporte interativo. Não, você colou no Rio. Não, 2012, o que acontece? 2011, teve aquele bonde do Mengão sem freio, 2010, 2011. Lembro, do Ronaldinho Gaúcho. Isso, e tinha um time do Ceará forte, que era a Carroça Desembestada. Não sei se vocês lembram dessa. Lembro disso. Fez uma grande Copa do Brasil. Ah, caralho. Então, virou um hypezinho, tinha muito jogo lá. O Lédio ia direto, o Lédio Carmona. Sim. E ele tem um hábito de sempre ligar pra repórteres dos lugares. Pra saber como é que tá o time, pra se preparar pro jogo, isso eu acho foda. E um dia calhou dele falar comigo. Algumas vezes no telefone da redação e tal, e a gente foi trocando ideia. A gente tinha um outro amigo em comum que me chamou pra escrever no blog dele na época, no Globoesporte.com e tal. Então a gente foi criando uma afinidade e eu fui tomando. A gente foi jantar algumas vezes juntos. Tipo, eu lembro de um jantar, eu, moleque. Moleque assim, moleque mentalmente, né? Claro. Eu, porra, o Led, o Milton Leite, o. Lembro do repórter, cara, que ele faleceu num acidente da Chape, tava no Sport TV na época, foi pra Fox depois. Ah, eu sei, o... Eu esqueci o nome dele agora. Morava na Lagoa. Não. Não. Oh, meu Deus do céu. Mas eu esqueci o nome. Ele tava na mesa com a gente. Que virou Vitorino Sherman. Vitorino Sherman. Exatamente. Que virou até sala de imprensa do Flamengo. Isso. Eu lembro dele falando, cara, a Lagoa Rodrigo de Freitas tem a sétima maior qualidade de vida do mundo. Ele morava na Lagoa, o maior entusiasta do Rio e tal. Então, assim, eu tava nesse meio, sabe? Só a nata. E só olhando aqui, cara, meio, caralho, algum dia que eu vim parar, né? E aí teve um dia que eu falei, Lédio, cara, eu preciso sair daqui, cara. Assim, já deu pra mim. Porque eu sempre fui o cara de futebol internacional, de novo, a história do ser playboy, ter acesso às coisas. Eu tive TV a cabo muito cedo. Tipo assim, em 94, eu já tinha TV a cabo, que deu um puta luxo, assim, em Fortaleza na época. Então, minha formação futebolística, ela vai muito do aqui e lá, né? De estar sempre interessado. Cara, o futebol local não era o que brilhava meu olho, porque meu pai não é cearense. Meus primos, a maioria, do Rio, Flamengo, meu pai Botafogo, meu avô Botafogo. Então assim, a minha memória futebolística, ela não tava ligada a Ceará e Fortaleza. Isso pra mim foi ruim também, eu perdi várias coisas. Eu perdi momentos que eu podia ter ido pro estádio com meus amigos, que eu podia ter... Eu não tive, eu não tenho memória de arquibancada quando eu era moleque. Eu não tenho. Primeira vez que eu vou pro estádio é pra ver a seleção no Castelão e tal. Então eu ficar... Isso, beleza, eu trabalhava com uma parada que não era um tesão pra mim, assim. Cobrir o clássico era do caralho.
Ceará e Fortaleza. Mas num dia a dia, tipo assim, muitos repórteres eram torcedores, os caras queriam muito estar ali. Pra ele estar com o técnico do Ceará e do Fortaleza era o que porra. Mas pra mim não era, entendeu? Então meio que tava dando já no limite. E o Cauê já tava com 6 anos, a Sara com um e pouquinho. Eu falei, meu irmão, se não for agora, fodeu. Porque quanto mais velho ficar, pior. Eu não vou fazer isso com eles, né? Mais a família cria, não, ele não pode girar em torno do meu sonho aqui. Eu não vou carregar todo mundo. Aí eu cheguei pro LED em 2012 e falei, cara, eu preciso sair. Arruma aí pra mim umas reuniões e tal. E ele foi foda, assim. Ele me botou em contato com todo mundo. Tirone, na época, era da ESPN no Rio. Me botou com o Poli lá no Globoesporte.com e o Bruno, que era do Sport TV. E ainda fez uma ponte com alguém da Fox. Não tinha ninguém do Esporte Interativo. E aí eu fui pro Rio, meu chefe da Record não queria me liberar na época. Falou, não vai, não vai. Eu falei, meu, eu preciso desses 5 dias, cara. Preciso, mas não pode, não pode. Eu sei que arrumei uma treta lá, acabei demitido. Mas fui, eu falei, cara, eu preciso ir. Entre ser demitido e ficar, meu irmão, não tem como, porque eu tô numa prisão aqui, eu não quero mais estar aqui. E aí eu fui. Tive a reunião lá, fiquei na casa de um amigo nosso em comum lá, do meu pai e meu, que é tipo um tio pra mim. E me deixou hospedado lá, ia pra Barra direto no ônibus e tal, voltava pras reuniões. Foi todas muito boas, cara. Tudo foi muito bom. Eu fiz um DVD, sabe? Editei umas paradas das minhas coisas e fiz. Eu lembro do Rubens Pose? Talvez tenha sido. Ele mandou pra mim uma vez, cara, o importante numa reunião, quando tem vaga, é alguém lembrar e falar, eu conheço uma pessoa. É assim que funcionam as coisas, entendeu? Então, tipo assim, distribui. Vai aí, entrega. Eu até entreguei um pra ele na época. E as reuniões com o Tirone foram foda. No Sport TV foram muito boas. Na Fox, mais ou menos, porque tava começando e não teve muita brecha. Mas o Sport Interativo eu não tive tempo. E voltei. E ficou aquilo ali. Eu falei, cara, fiz o meu. É aquela parada, tentei. E tentei até mais do que tentei o futebol. Porque eu nunca tinha feito isso, assim, dar a cara. Eu achava meio humilhante, sabe? Assim, tipo, me sentia meio retirante, assim, ó, batendo aqui. Porque realmente, cara, quem é que vai olhar sem internet fodida na época? Olhar um cara lá em Fortaleza e falar por que, que ele é melhor do que os que estão aqui, entendeu? Tem 500 mil, meu irmão, saindo das faculdades aí. Comigo mesmo tinham várias, a minha geração que trabalhava comigo, Ciro, Rafael, Roberto, porra, Thiago. Nossa, Thiago Prates, só cara pica. Todos, qualquer um podia estar aqui, qualquer um. Por isso que eu falei, eu ter dado certo é meio que o caminho ideal, porque eu fui traçado para isso, assim, eu tive todas as chances. Aí entrou um pouco da sorte, mas eu tive as ferramentas, entendeu? Então, tipo, é meio que obrigação ter funcionado. Você acha mesmo? É, eu acho, cara. Sabe o que é a história eu, pica? Eu entendo isso, que você tá falando de tudo isso, mas você em nenhum momento ainda falou da sua competência. Mas é que eu acho que, mas são vários competentes ali. São... Por que fui eu? Ah, sabe por que fui eu? Por causa do talento, cara. É... Às vezes o sol brilha e a gente não tem explicação. Pode ser, eu acho que é. E não é puxando o saco não, mesmo. Tudo, eu acho que é. Mas aí tem o fato, cara. Eu tô casado com a pessoa certa, na hora certa, pode que ser. Estimulou e falou, vamos. Pode ser. Porque eu tenho amigos que tiveram a chance de sair e a mulher fala, não saio daqui. Não saio de perto da minha mãe, pode não saio ser. De perto da minha mulher, do meu pai, não saio de perto da minha família. A outra fala, pô, não, cara, não faz, não sei o quê. O cara, às vezes, tem uma família também que meio que joga pra baixo. É, cara, é uma convergência tão bizarra de elementos. Tem um livro que eu acho foda, chama... Meu nome, cara, tem um nome em inglês que eu não tô lembrando, mas tipo assim, falando dos fora de série, que eu não tô me colocando como fora de série não, tá, mas tô falando das histórias desses caras, tipo assim, os picas do Vale do Silício, tem vários picas, por que que foram aqueles picas? Aí o cara começa a explicar que, porra, tinha uma convergência bizarra de universidades ali acontecendo, de demanda, de não sei o quê, o cara tava na idade certa, porque tinha outros picas programadores mais novos ou mais velhos, mas os que iam funcionar eram aqueles de 20 e poucos X, entendeu? E ele fala de esportista, de várias coisas. Então, assim, tem muita sorte envolvida, cara, muita. Porque eu mando uma mensagem pro Fábio, que é o Fábio Medeiros, chefe do Esporte Interativo, descubro ele no Facebook, aí mando uma mensagem. Porra, na época, naquela semana, o cara tava precisando de um comentarista nordestino pra Copa do Nordeste e, porra, eu consegui, eu entrei na hora certa, mandei o DVD que ele gostou, mandei o link, eu tinha um site no Wix também. Nossa, velho. Fiz de graça. Eu mesmo. Fotolog. Isso, eu mesmo fiz no Wix e tal. Muito e bom isso. Tinha aí as minhas matérias da Placar, que eu colaborei com a Placar também, que eu consegui na raça, mandando e-mail, falando, pô, eu queria mandar umas matérias aí e tal. E aí, beleza. Aí ele falou, caralho, me dê teu telefone aí que eu vou entrar em contato contigo.
Aí ele falou, a gente começou a trocar ideias, contei a história de que tinha ido no Rio e tudo. Oh, o Guilherme Coreixas está dizendo aqui, o nome do livro é Fora de Séries. É isso aí, por sinal, é um dos meus chefes. Um beijo pro Coreixas, um dos capitães e diretores de futebol do time do Esporte Interativo, volante pica. É? Nossa, e corre feito um condenado, porque faz maratona, faz não sei o quê, meu irmão. Deve estar correndo, inclusive comentando a live e correndo agora em algum lugar. É, a gente teve junto agora recente no reencontro do time do Esporte Interativo lá no Rio, que eu fui pro Natal, foi um momento massa, assim, joguei com meu filho, com a molecada que a gente não via, sei lá, tinha gente que não se via há 5 anos. Caraca. Eu não vi, inclusive, o nosso goleiro, que foi Black Block. É mesmo? Não, a história é fato. Ah. O nosso goleiro, o goleiro da gente foi Black Block, pô. Eu falei com ele, Diogo, não é por nada não, teu trabalho foi uma merda. Porque vocês, olha o que vocês criaram aí, ó. Não serviu pra porra nenhuma. Teve Copa, só deu cagada. Aí ele, não, pô, a gente foi massa de manobra. Porra, Diogão, tá, faz esse trabalho direito, cara. Ele é pica, figura absurda, cara. É. Num jogo contra a Globo, cara, ele apagou na joelhada que ele tomou do Conrado, eu acho, até que hoje comenta no Sport TV. Hã? O Conrado Juliette? Não, o Conrado, que era da Globo e hoje tá no Sport TV. Ele era produtor e tal. Pô, o time da Globo era forte. Ele deu uma joelhada no Diogo, cara. Ele apagou. E a gente chegou perto, ele acendeu do nada, assim. Cara, cadê? Escanteio, não sei o quê. Assim, do nada. Do nada. E era o auge do Black Block na época. Assim. Ele pensa, foi uma bomba, pera aí, acordou. Isso, ele era foda, cara. Ele ia pro pau mesmo, cara. Ele era no centro do Rio de Janeiro, cara. O que ele deve ter jogado de coquetel molotov pra galera, brincadeira. Mas ele não tá mais no EI, né? No TNT. Já, ele já saiu tem um tempo. E aí, beleza, aí mandei a mensagem pro Fábio. Ah, tudo, uma ele... dúvida, esse primeiro trampo que você faz já na Copa do Nordeste, uma chance que teve e tal? Já foi definitivo. Definitivo, pra Frila, como é que foi? Não, já foi pra ir já pro Rio. Já foi pra... Aí você foi, meteu o biruta, foi pro Rio. Pá. É, aí o Fábio chegou e falou, cara, eu não tenho dinheiro pra te pagar, meu irmão, assim, não tem como, porque eu joguei a real pra ele. Falei, cara, eu ganho tanto aqui em Fortaleza, mas eu tenho 2 empregos, tipo, pro Rio é foda, o que eu tô vendo aí de aluguel, de não sei o quê. Aí, cara, eu não tenho, o que eu tenho é isso aqui. Eu falei, bicho, vamos fazer o seguinte, transformar isso aí em uma outra situação... Dá, e a gente fica um ano nessa aí. A gente fica um ano nessa, quando terminar, a gente se analisa e vê qual é e renova melhorando. Ele fechou. E, cara, nesse ponto, assim, a TV nunca descumpriu porra nenhuma que falou comigo. O Fábio, nesse dia, quando passou um ano, inclusive, quando a gente foi renovar o contrato, ele falou, não, vamos renovar, não sei o que e tal. O que eu pedi, ele baixou R$700. Assim, só pra não dizer também que... Lógico. Que, né, porra... E aí, beleza, cara. Eu tenho maior gratidão, bicho, a todos lá. O Diego... Aí beleza, aí o Fábio achou legal e tal. E o Diego Vieira, que hoje é pica lá na TNT, tava com o Lucas Tomasi, que hoje trabalha na Red Bull. Esse aí esticou, viu? Que ele tá morando lá, em Salzburg. Nossa Senhora. Porra, o cara foi morar na Áustria, cara. E aí, ele nunca moraria na Áustria, com todo respeito. Um filho do caralho, esquece. Não tem como, não tem como. Gosta de frio? Odeio. Odeia frio? Muito. Eu também não gosto. Me não. Faz mal. Mas e se tivesse uns 6, 7 zeros ali? Não, aí não. Não, nem, não tá, cara. Eu acho que nunca vai ser seu lugar, cara. Não tem como. Tu vai sempre ser visto como... Eu não tenho zero. Eu já tive essa vontade de morar na Europa, hoje eu tenho nenhuma. Nenhuma. Você já mora na Europa? É, eu moro na Europa brasileira, que não tem praia, mas é foda. E aí, beleza. Mas aí, porra, aí ele falou, ah, vai ver aí esse cara. Tipo assim, vamos se ver. Aí o Diego juntou lá o Lucas e a Monique, que inclusive é a esposa do Coreixas, que acabou de falar comigo, que é repórter lá da TV, Cobre Flamengo. A loirinha. Isso. Ah. E aí, vamos lá. A Monique no dia tinha... Cara, ela chegou lá, parecia um zumbi, que ela tinha feito matéria o dia inteiro. Ela tem trauma de cachorro. E no dia tinha sido quase atacada por um cachorro numa matéria de um cachorro que tem sócio-torcedor do Ceará. Olha que aleatório, cara. Acho que foi essa a matéria. Eu quase certeza que foi. Ela chegou meio já puta e com sono fodido. E eu falando pra caralho, meu, vou fazer meu filme aqui, né? Com os caras, porque, pô, eu não sei quem cada um é o quê aqui. Então vamos impressionar, né? Aí ficou um papo lá, virou um podcast. E a Monique já assim, cara, na mesa. Só que eu entendi, ela, até hoje a gente brinca disso, ela, porra, tava fudidaça de sono, de trauma, de tudo. Mas o Diego e o Lucas acho que gostaram. Falaram pro Fábio lá. E aí o Fábio falou, bicho, a situação é essa aqui. A gente pode fazer essa composição, tu topa? A Renata falou, meu irmão, na hora, vamos, é teu sonho e a gente tem que ir. Esquece, vamos nessa. E aí eu pedi demissão do jornal. O jornal foi foda comigo, que a gente fez um acordo e eles meio que me demitiram e pra poder receber as paradas, né? Claro. E isso me aguentou um ano lá no Rio. E aí depois foi melhorando, pô. Foi só indo pra frente, assim. Mas, porra, foi o começo, foi um perrengue bizarro. E as coisas foram acontecendo, porque eu fui dando sorte também. Por isso que eu falo, quando eu cheguei, pouco tempo depois, o Rafael Oliveira saiu. Aí eu já abri uma brecha. Aí depois saiu o Henrique Marques. Abriu outra brecha. Aí, porra, fulano teve um desentendimento com alguém. Abriu outra brecha. Quando eu vi, do nada, eu tava
Eu e o Vitor, Sérgio. Embaixo do Vitor, fazendo o jogo. Eu falei, caralho, foi... Porque eu sempre falei, cara, eu não quero ir como cota. Eu vou fazer Copa do Nordeste, mas eu não vou me limitar a isso. Eu não quero ir só pra isso. Eu quero mais. Eu lembro do meu irmão na época, falando, meu irmão, esse lugar não é pra você. Você tem que sair daí. Fica aí e depois mete o pé pra ir pro Sport TV, pra ir não sei aonde, sabe o negócio? E hoje eu olho, meu irmão, era o lugar ideal pra eu estar. E é o melhor lugar pra eu estar até hoje. Porque eu não teria as chances que eu tenho em outro canto. Né? Eu imaginando pela lógica. Depois eu recebi um convite da ESPN, 2019, eu falei isso já antes. E eu achei foda, eu falei pro Vitor Costa, falei, cara, eu preciso ir lá. Porque é como se a mulher que eu fosse apaixonada na escola hoje falasse, pô, vamos sair pra jantar. Eu preciso ir lá nem pra dizer, ó, valeu, foi naquela época, se era meu sonho, mas hoje não tem como, entendeu? Não tinha como, por várias situações, por contrato, por gratidão, por proposta, por N razões, mas eu achei foda, eu já saí ganhando. E o mais foda foi que depois eu descobri que foi indicação do Mauro César e do Calçade, sem um falar com o outro. Tipo assim, vamos fazer uma reunião aqui de dicas. Que vocês queriam quem aqui? Aí o Mauro César falou meu nome e o Calçade falou meu nome em outra reunião. Aí eu, meu irmão, pra mim já tá ganho. Eu não preciso ir. Eu já ganhei. E eu tava bem lá, não tinha necessidade de eu sair e tal. Então foi isso que aconteceu anos depois que eu mudei pra São Paulo. Que abriu também portas pra caramba. Mas no Rio, cara, foi muito perrengue no começo. Aí a gente escolheu morar na Tijuca, porque meu tio morava lá, minha tia também. Eu falei, cara, precisa ficar perto da família, não tem como. Porque der merda aqui, vai precisar, né? Do Cauê e tal. O Cauê, cara, no primeiro dia... Aí o apartamento não tava liberado ainda, o nosso. Que a minha mulher foi lá. Eu nunca tinha pisado no apartamento. Ela foi lá e falou, vai ser esse aqui, o colégio é esse, no Rio. Conseguiu desconto lá com o colégio. O cara foi, meu irmão, tudo deu muito certo, porque ela é uma guerreira da porra. Tu imagina ela andando na Tijuca sozinha, sem conhecer, visitando 6, 7 apartamentos por dia. Tendo tempo, assim, não tinha muito tempo pra desenrolo. E aí, resolveu tudo. Eu pisei no apartamento no dia que eu entrei para morar, foi quando eu conheci. Falei, é isso aqui. Se fosse uma merda, eu não ia falar nunca, né? Mas é isso, assim. Eu nasci numa cobertura, cara. Que, de novo, falando do Playboy, nasci numa cobertura na Aldeota. Depois morava num bom apartamento em Fortaleza. Eu tava indo pra um cubículo na Tijuca. Mas, meu irmão, era o que dava, pô. Era o que tinha. Não tem como. E fazendo as paradas de metrô e de ônibus e não sei o que, que o carro também não tinha chegado ainda. E as crianças, porra, estranhando. Só que antes a gente ficou na minha tia, que mora num apartamento super pequeno, mora sozinha, toda cuidadosa com as coisas dela. Tu imagina, chegando um bando com um bicho na casa dela, cara. Nossa. Desespero da minha tia. E no, na primeira noite o Cauê vomitou o apartamento inteiro de nervoso. Porque tu imagina, ele notou aquilo. O Cauê nasceu na casa dos meus pais. Primeiro eu morei com meus pais antes de ir pro apartamento que a minha sogra deu. Então, o Cauê nasceu com os avós dele. Tu imagina essa ruptura, assim. Nossa. Com 6 anos. Foi foda. Ele chegou, vomitou o apartamento inteiro. Caralho. Inteiro, assim. Onde tava, não tinha. Bruf. Aqui, não tem ainda. Pá. Vomitou tudo. E aí, um dia, eu gesticulando na casa, cara, eu fiz um negócio com a toalha. E ela tem vários pratos, assim, que ela... De viagem na Europa. Ah. Inclusive, um prato da ilha de Capri. Ah. Que foi esse que eu quebrei. Caralho. Cara, na hora que eu fiz aqui, que ela viu a cena, ele... Cara, espatifou o prato. Tia Malu, eu lhe levarei em Capri ainda. E eu vou comprar a porra desse prato. Porque não tem perigo de eu morrer sem devolver esse prato. Não, porque ela ficou puta. E não teve nem dor em demonstrar que ficou puta. Não, mas tá certo ela. É isso aí mesmo. Chega um bando de porra. Não tem como. A farofada do caralho, nossa, né, velho? Já começa a quebrar tudo, gorfar no apartamento inteiro. Gorfar não, né? Foi vômito mesmo. Vômito, não, né? Não era bebê mais. E a Sara tava em tratamento de alergia. Quando eu cheguei aqui, eu falei que ela era de... Ela tinha asma, tinha não sei o quê. Então ela tava tomando uma... Não lembro se era Bezetacil, cara. Talvez fosse. Bezetacil é aquilo que faziam? Bezetacil não, é na bunda que dói pra caralho. É na bunda, né? Ela tomou... Viado, tomei Bezetacil uma vez, doeu pra caralho. Fica ardido. Pra que valia? Pra que serviu o Bezetacil? Acho que é antibiótico, cara. Eu acho. Mas tu não tomava pelo cu essa porra? Não, é na bunda. Inclusive... Não é? Acho que é na bunda. Não, é na véio. Bunda. É subcutânea. Eu lembro que o meu. Não, então foi... o cara te sacaneou. Não, isso aí... Papo reto. Não, então Jota. Tá errado. Mano. Te enganaram, velho. Papo reto. Te enganaram, irmão. Eu agora tomei o cutuco. Eu não, tomei o cutuco. Para com isso. Fez exame de próstata com 10 anos. Não. Não, eu tomei a apresentação, não, não foi na bunda, velho. Acho que foi, cara. Não, foi no meio do Mar Negro. Não, aqui, tá com errado. Certeza. Para, desculpa, para, tá falando bosta. Tô falando, velho. Pode ligar pro meu pai criança, no 10 anos de idade. Papo reto, eu senti lá. Cara, tu pegou um pedófilo, aplicador de injeção.
Não, isso não existe. Cara, olha... nem pra estar rindo disso. Não, véio. Não tô rindo, tô falando sério. Cara, eu acho, inclusive essa parada que eu falei da Monique e tudo, eu acho que ela, como ela foi mordida por cachorro quando era mais nova, acho que ela teve que tomar, se eu não me engano, umas 12 ou 13 injeções. Caralho, raiva, né, essa porra? De bezetacil, acho que foi pra garantir. Não sei se o número é esse. Eu sei que a Sara, quando a gente chegou no Rio, ela tava no meio desse tratamento, cara. Todo dia a gente precisava ir no hospital lá na Babylândia, sei lá qual era o lugar, pra ela tomar a injeção que ela tava no meio do tratamento. E foi bizarro, cara, assim, do... um sofrimento fodido. O Cauê nervoso, vomitando e não sei o quê, a Sara tomando o tratamento, eu tentando entender a cidade, um trânsito do caralho. E foi foda, assim, foi foda. Nossa. Mas depois eu fui me sentindo muito em casa, assim, legal, muito tá, em casa. Open bar de erro no começo, depois consertou tudo. É, né? Erro com acerto também, porque o lugar que a gente tava... De problema, eu... já quero dizer. Mas aí eu fui entendendo outra cultura de bairro, de fazendo as coisas a pé, morando em frente a uma padaria de portugueses, bem típico mesmo. Da hora. E o Cauê e a Sara adorando a escola, sabe, que tinha muito espaço, assim... Então foi isso, cara. Eu fui fazendo as paradas, as coisas foram acontecendo, a Copa do Nordeste foi dando muito certo, fazendo as terças de Champions, aí depois a gente comprou a Champions e ganhou a porra toda, e aí isso foi me dando mais espaço. Aí chegaram Mauro e Alê. O Alê depois, mas o Mauro antes. Quando o Mauro chegou, o Mazê, que era o chefe na época, me chamou pra falar, ó, Bruno, aqui é o seguinte, o Mauro acabou de chegar aí, então, tipo, meio que ele quis dizer assim, você hoje é o segundo, você vai virar o terceiro. Eu falei, caralho, Mazê, tu tá... me parando pra me explicar isso, cara. O óbvio. Primeiro que o Mauro tem 30 anos de jornalismo na minha frente, deve custar 5 vezes o que eu custo aqui. Tu quer me parar pra me explicar isso, cara? Já tá do caralho tu me chamar aqui pra justificar. Porque tá, eu tenho emissora que tá cagando, lógico, né? Lógico. Pra explicar pro cara. Não, eu acho isso muito foda. A Esporte Interativo, eu fiquei pouco tempo lá, cara. Eu até falei pro Vini fora do ar. Tipo, o pouco tempo que eu fiquei lá, eu vi. Primeiro, como os profissionais, a galera se trata lá. Porra. Claro, tem filha da puta em todo lugar. Mas. Mas eu não tive contato com filha da puta no Esporte Interativo. Isso até hoje, nem a galera acha que é putaria. Não é. Eu falei pra ele exatamente isso. Eu falei, cara, eu fiquei pouco tempo lá, fiquei, acredito, lá aproximadamente um ano, né? Que até depois acabou, e a gente certamente já falou sobre isso também. Assim, acabou e voltou. É, e junto ali com o Cristiano e. É, exato. Lá na frente, lá na frente, lá pra frente. Lá pra frente, exatamente. Fala sobre isso. Passando ali de Tatuapé. Isso. e aí, cara, só pegou parceiro pela frente, cara. É. Desde a chefia lá, a galera que te trata super bem, cara, pô, pensa no funcionário, cara. Zero problema. Nossa, mano. Foi. E depois chegou o Alê também, que, cara, foi foda, assim, porque eu fiz o primeiro o programa de estreia com ele. Ele ali do lado, falando, caralho, eu vi esse cara e não sei o quê, e é foda ele tá aqui. Ele já chegou dando no meio ali, brincando com a história de comentarista camisinha, que ninguém gosta, mas tem que usar, não sei o quê. E foi foda, e eu nunca, cara, zero problema. Zero, assim, até com as pessoas que eu já me desentendi no ar ou fora, mas nunca teve, nunca senti vaidade, trairagem, filha da putagem e não sei o quê. Mesmo as brigas de... Isso eu já falei em outro podcast. Cara, o Vitor Sérgio, ele já chegou uma vez pra chefia e falou, cara, eu acho que o Formiga deve fazer essa final aqui, no meu lugar. Quem merece fazer é ele. Tipo assim, qual é o lugar que tem isso, cara? E ele fala de coração mesmo, porque, porra, o Vitor tava comigo no hospital quando eu bati a cabeça jogando bola, eu tive traumatismo, quem tava no hospital comigo era ele. Então, tipo assim, a relação é essa, entendeu? Demais. A minha filha vive na casa dele e as filhas dele vivem lá em casa. Então, tipo, é assim, entendeu? O Jorge, quando teve... problema particular e tal, foi lá pra casa pra conversar e não sei o que e tal. Então, tipo assim, é assim que é, entendeu? Família, é assim que funciona. Né, cara? O André, cara, esse é um cara que eu já tive desentendimento. Mas o André pediu uma vez, em desentendimento assim, no ar. A gente tem uma personalidade parecida, a gente nasceu... Eu nasci 19 de setembro, ele 20. Aí tem as paradas de signo, com a minha mulher acredita e tal. Mas acho que tem umas coisas a ver também. E aí, eu lembro logo quando eu cheguei, cara... O André chegou e falou, cara, a gente foi pra uma viagem pra Salvador e ele pediu pra ficar pra dividir quarto comigo. Eu falei, pô, estranho, o cara é o pica aqui da TV pedindo pra dividir quarto comigo, mas na verdade ele queria me orientar, cara, me sentir ali e orientar e... Ficou esquisito, né, essa frase? Não, tranquilo. Aí ele queria me orientar... Não teve bezetacil na história. Não teve nada, não. Tranquilo. E aí ele você dormiu virado pra parede ou pra porta? Pra... Nem lembro agora, acho que ixi, pra janela. Então, e aí o André... Foi foda, era sorteio de alguma Copa do Nordeste, cara. E o André ficou vários dias ali... Pô, Formiga, reclama menos, pô, tá... Porque eu tava assim, eu ainda tinha um jeito muito sisudo. E o Esporte Interativo foi me mudando. Ele me tornou uma pessoa muito mais leve. Muito mais entendendo a audiência. Falando, cara, não tem problema nenhum eu me achar um youtuber. Não tem problema nenhum eu fazer uma parada no Instagram. Não tem problema nenhum isso aqui. Porque, tipo, isso também é um jornalismo. Isso também é comunicação, de outra forma. Então o Esporte Interativo foi me mudando. Mas começou no quarto do hotel. Com o André me dando esse toque, assim. E ele é um cara crítico pra caramba. Altamente...
cri-cri, assim, algumas paradas. Perfeccionista, digamos assim, né? Uhum. E, mas ele era o cara que falou, meu irmão, vai por aqui. Me ajudou pra caralho, cara. Assim, a primeira resenha na casa de alguém foi na casa dele, lá no Rio e tal, de vinho, de não sei o quê. Então foi... Tudo foi como tinha que ser, cara. Eu olho pra trás hoje e falo, não, era, foi perfeito. Não tem nada que reclamar. Do caralho. Foi o toque do André no quarto do hotel. Eu sei que você quer chamar o De Olho no VAR, que é um quadro que a gente tem aqui. Eu quero. Onde o nosso convidado vai, se olha, se analisa. Mas só pra registrar aqui, mais dois superchats no ar. Como é que é a dancinha nova? Como é que é? Eu depilei, hein? Não tá doendo mais. Mostra pra nós então, vai. Aqui, pai. Depilei a tetola. Ó? Não, cara. Depilei mesmo, papo reto. O cara mandou essa. Pô, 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 cara, que... Não, mostra o contrário, mostra o contrário. Não, por baixo, não, por baixo. Não, não, já mostrei em dezembro, assim, ó. Não. O Lucas que já te. Tô precisando. Para, velho. Depilei, mas vou ficar magro pra caramba, vou ficar gostoso desse. Então, ó, se liga. Tá trincado. O Lucas, que já tinha mandado 10 pilas, mandou aqui pra mandar um salve de parabéns. Muitas felicidades, obrigado. Que Deus te abençoe, obrigado, valeu mesmo. E o Felipe Panelli, nosso parceiro aqui da 304 Soluções, mandou uma pergunta, ele é palmeirense maluco, ele quer a tua análise aqui. Mandou quase 30 contos pra dizer, Formiga, quais as chances do Palmeiras ser campeão mundial esse ano? Você acha que a Libertadores será dominada pelo futebol brasileiro nesta década? Já tá sendo, né? E acho que é natural, grana é a diferença, cara. Não tem como. A gente tá falando um abismo. Um abismo. Hoje só tem o River pra rivalizar. Mas o Palmeiras, cara, hoje eu acho que, sei lá, uns 70-30. Pro Chelsea? É, mas porque não tem como, cara. É outra engrenagem, assim. Aí os caras estão em crise, os caras estão não sei o quê. Mas, crise. Pô, tu viu o Chelsea Liverpool, cara? Crise assim, é pro tá... Chelsea ter ganhado o jogo. É, não tá, porra, não tá na melhor versão. Não tá na melhor versão. Verdade, é, já deu teve melhor. O Tuchel, o Lukaku, né? Mas, aquela porra, coisa, cara, é muito diferente, cara. Quando a gente fala de intensidade de jogo, é a medição com que as decisões são tomadas. E isso faz muita diferença. Formiga, pra mim é outro esporte. É outro esporte. E isso, de novo, eu acho que o futebol só melhorou, tá? O futebol jogado, ele é um esporte melhor do que ele era sempre. Porque não tem como. O jogador médio só melhorou. O cara acerta mais passe, ele erra menos, ele corre mais, ele é mais forte, ele é mais alto, ele é mais rápido. Porra, se é um esporte e todas as técnicas melhoraram, não tem como o esporte ter piorado. Tipo assim, pra mim é uma loucura saudosista esse papo que a gente fala de que, porra... Porque, tipo, alguém... Mas no mundo inteiro isso? Eu ou acho, uma região específica? Eu acho no mundo inteiro. É. Tanto que o futebol de seleções, cara, tem... Hoje você fala de seleções que incomodam que você não citava. Aí você fala, ah, mas a Hungria em 54 também incomodava. Suécia em 58. Assim, mas hoje tem uma porrada, cara. Tu vê as próprias seleções africanas evoluindo pra caralho. Cara. O Canadá tá aí batendo... Os Estados Unidos tem recorde de jogador na Champions. Exato. Porque, tipo assim, a gente perdeu o domínio do saber jogar. E isso é bom, porque se não existe mais bobo no futebol, não existia essa frase? Sim. Aí, e continuo dizendo, né? Se cada vez tem menos bobos, tem mais sábios. Onde tem mais sábios, deveria ser melhor, não? Os caras estão sabendo jogar mais o jogo. Todas as escolas melhoraram. No sentido de produção, entendeu? De base, de lapidação e tal. Aí você fala, ah, mas o meu time tá fudido. Beleza, mas o futebol não se resume ao teu time. O futebol também não se resume à seleção brasileira. O futebol é um jogo como um todo. Porque você pensa assim, vai, o vôlei. O vôlei. O vôlei evoluiu pra caralho, né? Regra, transmissão, tudo. E o Brasil passou a dominar em algum momento. Aí os russos devem ter ficado olhando e falar, caralho, como o vôlei dá uma merda, né? A gente dominou, hoje tem esses putos aí ganhando tudo. Não é uma visão muito egoísta do próprio umbigo falar, porra, porque eu comecei a perder, o vôlei parou de prestar? Não, porra, ele só andou. Qual é o esporte que evoluiu? Qual é aí? Esporte que evoluiu? Cara... Eu não consigo pensar em algum, cara. Eu acho que só teve evolução principalmente com a tecnologia. Por mais que o VAR seja certamente polêmico, né? Pra muita gente, mas por que a gente acha que o futebol piorou? Não sei, tem muita gente que pensa isso? Porra! É, papo tonto, eu não concordo também, não. Eu acho um papo louco. Tu vê um jogo como esse, cara, execução de tudo. Tipo assim, o jogo Chelsea-Liverpool teve 18 faltas. Aí tem um Flamengo e Vasco de 2000, com os pica tudo em campo, que teve 90. Tu acha que um jogo com 90 faltas pode ser bom, cara? Não. Com que lugar do mundo um jogo com 90 faltas é bom? Não, teve isso, 90 faltas? Teve, pô. Uma falta por minuto. 90 faltas. Uma falta por minuto. Isso. E aí o Júlio Schied, na época que eu falei desse assunto, ele lembrou que teve um Guarani e Ponte Preta, na mesma época, que teve 100. Nossa. No tempo normal.
Não tem como, cara. Não tem como. Não, não tem jogo. E tipo assim, os caras, tu vê os médios. Eu não tiro o futebol pelos pica. Porque o jogo é feito pelos médios. Ele não é feito... A maioria é médio. O jogador médio hoje, primeiro volante, segundo, lateral, não sei o quê. Mesmo esses caras têm um nível de acerto, de polivalência, de execução de movimento. Tudo é melhor. Isso é a mesma coisa de eu achar que o MMA do Royce Gracie era melhor do que o do Anderson Silva. Eu não acho. Não tem, é impossível, é. Porra. Se botar o Royce Gracie com o Anderson Silva, ele morre. Apesar de eu alugava todas, já comentei MMA no Esporte Interativo, inclusive. É, legal. Bellator e o caralho. Mas não tem condições, cara. É o esporte que só evoluiu. Tu vê o goleiro. Tu acha que o goleiro dos anos 70 é melhor que o de hoje? Esquece. Por que que essa evolução é só no gol? Então, que a galera aceita essa evolução. Mas eu só acho no uma gol. Loucura essa discussão. Daqui a pouco você vai fazer, umas 4:30 da manhã, você vai fazer aí a sua seleção de todos os tempos. E, por exemplo, na minha tá o Areia Negra. É, eu acho meio doideira isso aí. Meio doideira. Pois é. É saudosismo? Se a gente colocar na balança que o Sepp Maier, aí mais pra frente Buffon, Neuer. Então, assim, o ponto é justamente esse, né? Cada um vai ter a sua maneira de enxergar a parada e de discutir. Mas, certamente... Não, você pode falar o que você quiser aqui. Você quer água? Não vai ter mais água. Acabou. Já tomou água. Não tem água, não. Não tem mais água, não. Com ou sem? Chega de água. Não, qualquer água também. Não, chega de água. Não, fala aí. Com ou sem gás? Não, sem gás. Água sem gás, sem gás. Não sei nem o que serve. Você põe um limãozinho e vira soda. Ah, pô. Compra soda, então. Melhor, né? Economiza. Ó, vamos fazer o seguinte, então. Nossa, tem muita gente mandando mensagem. O Alexandre Batalha falou que eu me entreguei. Fazer o quê, né, Ale? O Vitor Figueiredo, o Alexandre Batalha é uma das melhores pessoas que eu conheço. Um beijo pra ele. Lindo. Vitor Figueiredo e um gato. Cícero Peixoto, o Araldi, Guilherme Coreixeias, Vinícius Garcia, Juliano Cesso, 30 pra um FF mandou pra cá. O Samuel falou que Formiga é foda. Gabriel Douglas tá por aqui também. A gente vai lendo aqui a participação da rapaziada ao longo da nossa live. E agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai voltar no tempo. Tá meio doido essa entrevista, não tá? Porque o que eu misturo de assunto é brincadeira. Mas não é entrevista aqui, velho. Aqui é resenha, bate-papo. Aqui a gente vai falando. E aqui é importante que você fale mesmo. E é o negócio seguinte, cara. A gente separou duas situações que a gente vai reviver esse momento. O primeiro, uma coisa mais saudosista. Já que a gente tá falando aí de saudosismo, vamos falar de uma coisa que você viveu e que você se permitiu. Meu sonho é escrever um livro sobre isso, cara. Ah, é? Sobre saudosismo. Mas o título seria... Qual seria? Saudosismo de cu é rola. Mas não vamos deixar, né? Calma. Então vamos viver esse momento, porque Bruno Formiga, a partir de agora, está de olho no VAR. Chamou a vinheta, agora segue, papai. Só entrou a vinheta. Não, eu queria colocar aqui o vídeo do De Olho no VAR para o Bruno Formiga lembrar esse primeiro momento que a gente vai colocar aqui no De Lavada Podcast, que é ele numa transmissão dentro de um estádio, vendo o momento histórico do nosso querido Fortaleza. Roda aí. Bora. Agora sim. Não, tô sem áudio. Você lembra desse dia aí? Lembro. Você lembra? Lembro. Foi lá em Juiz de Fora. Você tava, nossa, novo, uma barbaridade, cara. Você tá a cara do professor da Casa de Papel aí, né? É. Deixar esse cabelo um pouco mais honesto, né? É, um pouco mais. E o Jorge Igor também, tava mais gordo, hein? Tava mais gordinho. Lá, mas o tempo dele fez bem. Esse óculos eu acho, não achava bonito, não. Deu uma quebrada esse óculos aí? Nossa, ridículo. Mas eu lembro desse dia bastante. Eu tava bem emocionado e eu tinha... Foi o acesso do Fortaleza aí. Foi. E aí, isso, obviamente, os torcedores do Ceará falam: olha aí, filha da puta, torcedor do Fortaleza e não sei o quê. O cara esquece. E, tipo assim, antes desse jogo, eu tinha uma reação idêntica no acesso do Remo, no Mangueirão. Eu não sou torcedor do Remo. Mas eu vivi uma parada ali que foi muito louca. 2015, talvez. O acesso do Remo, estádio entupido. Remo e Operário. Eu sempre falo desse jogo, é uma das experiências mais marcantes que eu tive. Porque a verdade, cara, todo time é grande pro seu torcedor. E o que o Remo tava vivendo era surreal. O cara saindo da Série D pra C, assim, depois de não sei quanto tempo, porra, vendo gente ajoelhada no gramado e não sei o quê. Aí o técnico era o Cacaio, que jogou no Remo. E a gente botou o Cacaio na cabine com o torcedor que tava se ajoelhando, pagando a promessa. E o cara era fã do Cacaio, porque tinha visto o Cacaio jogar. Cara, os caras começaram a chorar. E o estádio tremendo. A gente não tinha como sair do estádio. Não tinha como, porque o acesso era péssimo. E aí o Diogo Pugé, que era repórter nosso, cara, ele parou o ônibus do Remo, que tava saindo pra comemoração, e meteu a gente dentro. Falou: meu irmão, os caras precisam sair daqui. Eles não podem ficar aqui 5 horas.
E a gente saiu dentro do ônibus do Remo, com os caras bebendo e não sei o quê. E tinha o 10 do time lá que jogou no Corinthians, cara, Eduardo Ramos, pode ser? Eduardo Ramos. Eduardo Ramos, cara, tomando um. E vamos aí, toma aí também. Joguei a gente dentro do ônibus, cara. Os caras no teto solar. Cara, foi louco o dia. E eu me emocionei muito no pós-jogo. Chorei, porque eu falei, cara, isso aqui é muito louco. A gente vive aquela parada. E nesse caso específico do Fortaleza aí, a Toinha... esse momento que eu me emociono é que eu vejo a Toinha também pagando a promessa... de joelhos. A Toinha é uma senhora que deve ter 60 anos de Fortaleza. Já foi tudo lá dentro. Ela é roupeira, já foi nutricionista. Nutricionista, sim, de levar banana, melancia. Não tinha o estudo da nutrição, mas tinha o do suporte nutricional. Foi tudo. Ela vive o Fortaleza ali. Mesmo ela tava chorando de um jeito. Os caras estavam saindo da Série C depois de 8 anos, cara. E a gente tinha feito já, o Esporte Interativo tinha feito o não acesso contra o Juventude, contra o Brasil de Pelotas, um jogo de primeira fase lá, que o time era o primeiro do grupo e saiu de primeiro para eliminado contra o Sampaio Corrêa, tudo no Castelão. E aí teve esse jogo fora, em Juiz de Fora. E aí você vendo aquilo ali, eu vi o Fortaleza na Série A, caí para B, trabalhei em tudo isso, né? Da B para C, ficando 8 anos na C, quase caindo para D. E tipo assim, pessoas que eu conheço ali. A Toinha eu entrevistei várias vezes. Alguns jogadores ali eu vi subir da base. Então, tipo assim, você vendo a reação daqueles todos, porque tava um pandemônio aí, a torcida do Fortaleza, o Jorge na narração já tinha mandado pra caramba. E aí, na hora que eu vi a Toinha, é impossível não se emocionar, cara. Porque a razão do trabalho é isso. E não tem nenhuma relação clubística. Porque, de novo, eu não sou torcedor do Fortaleza, sou torcedor do Flamengo. E isso me emocionou de um jeito, porque são as histórias, não é o time. Do mesmo jeito que eu chorei pelo Remo. Mas não é o Remo. É o que tá envolvido ali. E a gente tinha muito isso no Esporte Interativo, cara. Depois dessa fala aí, o Jorge até fala, pô, tu me fez chorar também, não sei o quê. Vamos relembrar, a gente não conseguiu soltar aqui, mas dá pra soltar pela TV, eu tenho certeza. Eu fico com vergonha de ler, sabe? Não, é massa. É uma história foda. Muito tenho certeza legal, que cara. Quem tá em casa vai gostar, vamos ver. Vai ficar puto se for dos outros, Ceará. Ah lá, eu lembrei do Remo. Eu me permito me emocionar. Eu me permito chorar. Eu não sou torcedor do Fortaleza. Eu não sou torcedor do Remo. Eu não sou torcedor do Guarani. Mas eu estava em todos esses jogos. E em todos esses eu me emocionei. Porque eu adoro as boas histórias. Assim, eu só me tornei jornalista por causa das boas histórias. E a melhor história, a grande história que a gente tinha para contar hoje no futebol brasileiro era aqui nesse estádio. Fosse uma história dramática de mais uma eliminação do Fortaleza, fosse o fim de um fantasma. Então eu me permito emocionar de novo, como a gente fez lá no Mangueirão, como a gente fez na cabine do Esporte Interativo no jogo do Guarani, porque aquilo é a história sendo escrita na nossa frente. E quando eu estudei jornalismo, eu estudei para viver esses momentos. Então, eu entendo que o torcedor cobre, às vezes, de nós jornalistas, uma imparcialidade. E é o que a gente busca fazer. Mas é impossível ser imparcial diante de uma imagem como a da Toinha. Diante da imagem do torcedor lá no Mangueirão, agradecendo ao técnico que tirou o Remo de um inferno. Também numa cena muito parecida. É impossível não se emocionar com a virada improvável do Guarani. Então eu me sinto muito privilegiado em presenciar esses roteiros. E aqui eu digo que qualquer que fosse o roteiro aqui, de novo seria uma situação histórica para a gente testemunhar. É isso. Pô, foda. De ver, mas não, agora. Não, imagina se fosse um final de Copa, né? Eu tenho um infarto. Não. Sabe que a gente recuperou isso? Porque você falou um termo que bate muito com o que a gente vive. Você acabou de falar. Você já falou outras vezes, não é surpresa pra ninguém, que você torce pro Flamengo. É o Vini torce pro Palmeiras. Eu torço pro Atlético Paranaense. Tem muita gente, a gente respeita. O Mauro veio aqui e falou: não, tem que revelar o time de coração, etc e tal. Transparência com quem acompanha o seu trabalho, papapá. Mas eu também entendo o outro lado. Primeiro, a intolerância. E segundo, esse
não sei se é o termo correto, mas esse medo, esse pé atrás de você, às vezes, divulgar o seu time de coração, e aí o outro lado, no caso, o telespectador, o seu ouvinte, o seu seguidor, ele começar a te enxergar de uma outra maneira. Mas aí vai ser culpa do seguidor, sim, que vai interpretar o que você quer falar. Se você for profissional e imparcial, como você foi aí, por mais que você tenha a emoção aflorada, eu acredito que não vai ter nenhum tipo de problema. É que isso era muito a cara da gente, entendeu? A gente se... E, cara, eu falei da história, imagina se fosse um final de Copa do Mundo. Essas transmissões eram as nossas finais de Copa do Mundo, porque era o que a gente tinha. E digo mais, durante muito tempo, os recordes de audiência do esporte interativo, à época, eram jogos do Fortaleza na Série C. Porque nada é mais relevante que a paixão do cara, do local, a coisa que interessa a ele. Aí depois, não, os grandes jogos de Champions engoliram. Não tem como, vai pegar o PSG, Bayern, não sei o que e tal. Então isso aí foi engolindo. Mas é muito importante você falar para essa galera, cara, e a gente tinha essa responsabilidade de abraçar torcedores que meio que se sentiam desamparados pela mídia fora das suas cidades aí e tal. E eu acho que a gente cumpriu esse papel muito bem, cara. Esse dia foi relevante, eu fiz muita transmissão marcante com o Jorge. Esse jogo que eu falo do Guarani é o Guarani e ABC. Sim, 6-0. Impossível virar esse jogo, loucura, o Guarani virou. Cara, aquilo é muito doido, é não louco. Tem como, cara. O Jorge batia na mesa, narrando assim, do meu lado, eu ficava assustado. Então, assim, a gente, de fato, vive a parada. No dia do... Eu fiz o Barcelona e Bayern do... Gol do Messi no Boateng. Pô, não tem como, cara. Tu vive aquilo ali. Porque se você parar no meio do jogo, não dá muito pra você ficar refletindo. Caralho, tô vendo uma parada foda. Porque você não é o personagem daquilo ali, né? Você é uma ferramenta daquela coisa. Porque se eu parar pra entender onde eu tô, eu não vou conseguir trabalhar. Mas depois você entende. Aí fala, porra, olha que privilégio, cara. Que doideira. Porque quantos... A nossa profissão, ela é raríssima, né? Quantos nossos tem no Brasil? Deve ter centenas, mas quantas vagas de posição? Nossa. Com algum bom pagamento, com alguma relevância? Escasso. É pouquíssimo, a gente é topo do topo do topo da pirâmide. E fazer esses jogos, cara, é o que... Isso fica na memória. As frases do Jorge nesse jogo, ou no Campeonato Cearense lá, que é o gol do Cassiano aos 47, não sei o quê, o torcedor dos Fortaleza não vai esquecer nunca. Que são narrações que a gente tem na cabeça de narradores históricos, pra outra geração somos nós. Claro. Então, tipo assim, às vezes eu preciso entender um pouco disso. O que o PVC foi pra mim, eu posso ser pra alguém. Só que é meio enlouquecedor, assim, é meio doido quando você para pra, sabe? Porque é meio... Eu não quero saber disso. Eu não quero sair do meu sonho, assim, de viver. Eu me sinto ainda um moleque que tá fazendo, entendeu? O grande problema... Tipo assim, eu não quero hoje ser o cara referência de alguém. Deixa eu continuar seguindo os meus, entendeu? Que é melhor. O que é brisa, eu acho que é assim, você já vive isso. Você já é. Já. A questão é que impacta quando você para e pensa e fala isso, né? Quando você verbalizou, você falou, epa... O que eu era, o que o PVC era pra mim, eu sou pra alguém. Não, eu posso isso ser, né? Isso é impactante quando você fala, mas no fundo já é, velho. Mas... Tem uma porrada de gente, inclusive, gente que faz teu curso, não, pô. Não, formiga. É que eu acho que eu entendo o que você tá querendo dizer. Eu, às vezes, gente, pô, desculpa, eu não sou nenhum famoso. Então, papo reto. A gente tem nossa relevância. Só que às vezes você tá no shopping e você tá andando, e aí, pô... Um cara te para, pô, Capela, não sei o que, pode tirar uma foto. Ainda é muito brisa isso pra mim. Fala, velho, pô, mas tô eu não chinelo, quero shorts, regata aqui, tô todo fudido aqui, fedendo. Vambora, tamo junto, assim. Ainda não, a gente não tem, talvez, mas essa tomara noção que não chegue. O que representa pra uma outra pessoa. Mas pô, você é uma humildade, uma resenha. Foi nós, cara, foi a vida inteira, foi assim, vamos lá. Eu não quero me acostumar nunca. Porque eu acho que não é pra se acostumar mesmo, não. Porque senão fica escroto. Eu acho. Cara, recebi uma mensagem esses dias. Teve uma que sempre eu lembro. Essa eu não vou esquecer nunca. Um cara que era brigado com... O cara não falava com o irmão dele há muitos anos. E aí foi na época que surgiu polêmicas vazias no YouTube, não sei o que e tal. Eu sei que esse cara mandou uma mensagem uma vez falando que, bicho, uma vez a gente tava no almoço de família. E aí eu citei uma parada no teu programa. Por acaso ele via também e ele falou outra coisa. E a gente começou a debater. Quando a gente viu, a gente tinha voltado a se falar. E hoje a gente voltou a se falar por causa do teu programa. Olha só. Eu falei, meu irmão, o que eu falo com isso? Foda. O que que paga essa porra? Nada mesmo. Então assim, eu tenho vários, até me arrepiei. Eu tenho momentos de contemplação diário, sabe? De às vezes tá assim, fala, caralho, olha isso aqui, é muito foda. Aí eu tô no banheiro, às vezes tomando banho, aí eu dou uma comemorada sozinho, cara. É meio doente isso, né? Eu tô aqui, eu falo, caralho, eu consegui essa porra aí, porra. Tipo, me sinto um imbecil. Que da hora, mas é véio. Foda. E aí esses dias eu recebi uma mensagem de um cara, que eu até postei no stories, assim. Não é pra me gabar, não, é que eu acho que a gente tem que passar isso pra frente. Claro, cara. Deixa eu ver aqui, peraí. Tem energia boa, né, cara?
É, isso é, a gente precisa. Assim, eu não ligo muito pros caras. A gente se apega tanto às críticas, né, velho? Tanto a quem fala, cara, mal, madeira, joga a gente pra baixo. Tanta intolerância, tanta raiva, e né? E aí, quando, cara, vem um elogio, você não vai, tipo, se vangloriar e não vai ficar feliz por aquilo? Aqui, pô, lembrei aqui, o cara mandou, é o Marcos Rocha, assim, um beijo pro Marcão. Ele mandou: Feliz 2022. 2022 é bom, né? Acontece. Feliz 2022, sou muito seu fã, por causa de você, tenho vontade de ser jornalista. Aí eu não sei se eu fico preocupado. Porque é uma profissão foda, né, cara? É assim, foda. Tá. Nossa, cada dia mais sucateado. Aí, tenho vontade de ser jornalista esportivo, que Deus continue te abençoando, que 2022 seja um ano cheio de bênçãos e realizações pra você. Obrigado por ser uma das razões pela qual eu ainda estou vivo. Você é luz. O mundo é melhor porque você está nele. Tamo junto, meu irmão. Meu irmão, irmão, que eu chorei vendo essa mensagem a primeira vez. Caraca. E tipo assim, aí eu leio aqui, aí eu fico com vontade de chorar de novo. Mas não tem como, entendeu? Porque é um cara que, meu irmão, eu nem conheço. Eu não sei porque que ele tá vivo por minha causa. Eu também não quis perguntar, porque podia ser uma história meio foda. Claro, claro. Ia lembrar coisas, talvez, que o cara não quisesse e tal. Mas isso é foda, cara. É uma parada assim, as pessoas... Tem muita gente carente, entendeu? Só que a gente também é, a galera não sabe disso. E vai na porrada, esculhando e tudo. Uma mensagem dessa muda o teu dia. E essa eu não vou esquecer nunca. Vai ser uma que eu vou lembrar pra sempre. E isso é direto, bicho. Só que, cara, eu não quero achar isso normal, entendeu? Eu não quero achar isso normal. O cara que acha isso normal vem um filho da puta, pô. Eu acho. Assim. Frio, né? Tipo assim, pô, essa semana eu não recebi nenhuma. É. Porque se ele começa a achar normal, ele acha que toda semana ele tem que ser alimentado disso. E, tipo... Eu já liguei muito mais pra mensagem escrota. Hoje eu ligo mais pra essas. Eu não ligo, mas tipo, mensagem falando do meu sotaque. Ah, esse cearense aí falando... Nem foda-se. Isso minha mulher me ensinou também. Porque fala, meu irmão, a dor é do cara. O cara que te chama de cearense, de nordestino, de não sei o que, ele deve ser um frustrado, meu irmão. Você sentiu preconceito por causa disso? Porra, pra caralho. Na profissão? Muito. É mesmo? Uhum. Ouvindo muita coisa, assim, de... Hoje não mais, a pessoa se acostumou com o meu sotaque e tal. Mas, assim, de colegas, de profissionais, de imprensa, sentiu alguma coisa só do público? Não, o público vai criticar sempre. É meio que assim, cara, tipo, quando eu fui pro Rio, no Rio a galera chama o nordestino de Paraíba. Então, tipo assim, o cara às vezes soltava essa, assim. Ah, não, porque a paraibada, não sei o quê, e eu tava ali do lado. Aí eu ficava, pô, meu, o cara não se tocou que eu tô aqui, tipo, é foda. Mas tranquilo, assim, não foi por sacanagem. Mas as pessoas foram se policiando e hoje também não tem mais, assim, não tem mais muito. Entendi. Mas já ouvi, assim, do cara querer... Logo quando eu cheguei no EI, um ou outro queria meio que crescer em cima, entendeu? Entendi. Só que eu nunca permiti muito, não. Naturalmente, eu não percebia isso. Eu sou muito bobo nesse ponto. Meio inocente, assim, sabe? Meu pai ficava, esse cara tá te fudendo. Eu falava, mas pai, tu acha que todo mundo tá querendo me fuder também? Não é nada disso, cara. É só a opinião do cara. Ele não presta atenção. Aí eu ficava, mas eu não quero ter essa maldade, entendeu? De tipo, ficar achando que todo mundo tá querendo me sacanear, porque senão você não vive. Chegar com escudo em todo chegar lugar. Chegar com... É foda, ligado, entendeu? Eu já... Aí eu vou na minha. E deu certo assim, entendeu? Eu fui nessa aí... E a minha mulher sempre me ajudou muito nisso, falando, cara, a raiva é do cara, o preconceito, assim, a dor é muito mais dele do que sua. Porque o cara que se incomoda pelo teu sotaque, tu imagina o contexto de vida que ele tá vivendo. Porque ali tem, às vezes, inveja, tem frustração do cara, tem uma raiva de uma semana que o cara passou, eu sou um descarrego ali pra ele, entendeu? Então, tipo, foda-se, eu não sou aquilo ali e é isso. E esse preconceito me ajudou a ter mais orgulho de onde eu venho. Porque por conta do meu pai, da minha família e tal, eu nunca tive também essa cearensidade, entendeu? Esse espírito raiz nordestina, levantar bandeira, eu nunca fui isso. Mas hoje eu valorizo muito mais o ter ido para o Rio, depois vindo para São Paulo, me fez falar, meu lugar é foda também. Tanto que às vezes eu tenho umas viagens assim de voltar, sabe? Para Fortaleza, mas eu falo lá em casa, não dura 5 minutos a conversa, assim. Mas eu, porra, eu tenho... A gente vai agora para Fortaleza, dia 10 de janeiro, cara, tá maluco. Nossa, Beach Park insano, da hora nossa, demais. Vou para praia todo dia. Por falar em insano, a gente vai fechar o nosso quadro de olho no VAR, porque a gente agora reviveu... Eu sei que imagina. O momento. É o Pretzel, né? Que tá ali do lado. Então vamos rodar. Vamos rodar aí. Depois a gente volta a debater aqui sobre uma situação antes emotiva e agora uma situação mais efusiva. É mesmo o óculos merda, né? Aqui também tem coisa boa. Tem um monte de coisa boa. Pode renegar a história, porque em 92 São Paulo ganhou do Barcelona jogando muita bola. Muita bola. Porém, você também ganhou. Muito São bem. Paulo em 2005. Thales Magno, comigo. O que é que tem? O Jorginho tá muito quietinho. Eu quero fazer pra você. Deixando o pau quebrar. Eu sei, eu também. Agora não, vamos falar aqui. Não, é argumento. É argumento. O Thales Magno é a maior revelação do Brasileirão? E ainda está sendo lapidado, viu, Fovica? O Thales Magno, ele tá no período. Não, o segundo prédio está pronto. Se ganhar um período, não faça isso. Não faça isso. Sendo
maldoso. Se ganhar um campeonato, tá sendo maldoso. Ganhar um campeonato, tá pronto. Olha aqui, ó. O Lucas Silva do Flamengo pra ganhar o campeonato brasileiro. Segundo o Predson, vai estar pronto. Deu oportunista, não tem nada a ver. Atenção. As pessoas estão entendendo o que eu estou dizendo. O seu Bruno Formiga acha que o Ronaldinho Gaúcho foi revelado na Europa. Eu disse não isso. Foi. Tu é um desconhecido. Maldoso sou eu. Desconhecimento total. Você o Ronaldinho no Mundial de Sub-17. O Ronaldinho Gaúcho no Mundial de 2017. Porque agora futebol de base está mostrando desconhecimento. Sim. No Mundial de 2017, o melhor jogador do Mundial foi chamado Fábio Pinto, jogava no Inter. Certo? E o Ronaldinho Gaúcho foi o terceiro melhor jogador do Mundial. No Mundial de 2017. O Ronaldinho Gaúcho em 2017? Vamos corrigir. No Mundial Sub-17. Isso, bom. Ah, tá. Posso ligar lá? Não, pode. Senhor perfeito, desculpa. Senhor perfeito. Mas eu entendi que a Mundial não permite o feedback. Ah, entendi, cara. Isso é falta de respeito. Muito bom, velho. Não, assim, a coisa era semântica aí. E aí o Prédio usou um termo que eu não usei. Porque assim, o Ronaldinho Gaúcho, eu não usei em momento nenhum que ele foi revelado. Eu não sou idiota. Ele foi revelado no Brasil. Mas vocês acham que o Ronaldinho foi lapidado aonde? Onde é que ele virou um diamantezinho assim? Na Europa. Do mesmo jeito que o Ronaldo. Do mesmo jeito que acontece com quase todos. É difícil. O Neymar acho que saiu pronto. O Robinho talvez tenha saído quase. Mas a lapidação normal, tipo, o Romário nasceu, foi quase pronto. Ele foi bem mais velho. Robinho. O Robinho. Kaká. O Kaká foi, acho que foi lapidado lá. É. Então, assim, a lapidação, o ajuste, o que é lapidar? É só olhar no dicionário, mas tá, faltou ao Prédio ali, o dicionário na hora. Podia ter ido ali no Google e tal. Mas é essa discussão. Mas, cara, termina não, tudo certo, não tem então, briga nenhuma. Por isso que a gente fez questão de levantar isso aqui. Primeiro que o Xandão, pô, um ser humano maravilhoso. Quem não conhece o Prédio, aí acho que ele é um cara. Difícil de debater, né? Não perde debate. Mas o Xandão é uma pessoa maravilhosa. E assim, esse tipo de discussão faz parte. Mesa redonda, uma coisa que não é nova, já acontece há muitos anos. As pessoas se sentem identificada também. Exatamente. E assim, Formiga, por que que a gente quis colocar isso aqui? Porque... Pra me deixar constrangido. Não, de maneira alguma. É que o Formiga, ele mostrou o lado emotivo, mostra o momento dele também com qualidade, explicando, dissertando sobre os temas e também debatendo esse tipo de forma. Eu gosto disso. Você curte esse tipo gosto, de coisa? Curto. Eu me alimento de discussão. E acho que é o que faz você crescer. Eu adoro, não é o caso do Prédio, tá? Não tô falando disso aí, mas aconteceu comigo outras vezes. Eu adoro quando tem um completamente louco na mesa. Porque, meu irmão, tu cresce em cima e tu vai engolir o cara, pô. Não adianta. Pra o meu público, que gosta do argumento e que acompanha, que tem os dados, tem não sei o quê, mesmo a melhor coisa que tem na mesa é quando tem o idiota. Na melhor, assim, tem uns caras que eu tenho um sonho de debater, assim. Fala, meu irmão, me chama, pelo amor de Deus. Porque, cara, é tão frágil a parada, a sustentação do negócio é tão ridícula que, assim, tu vai pra cima, cara, não tem como. E tu tira a pessoa do sério muito rápido, entendeu? E quando ela sai do sério, ela perdeu. Já era, assim, é ganha-ganha, não tem como. Ou tu convence ela, porque assim, eu também não entro em discussão pra perder. Porque eu acho que, cara, num debate, tipo assim, eu preciso sair dali, beleza, eu quero ouvir o outro lado, eu quero não sei o quê, mas alguns debates eu não tô afim de ter, eu quero sair daqui com alguma coisa. Tem alguns debates que não tem, eu não quero sair com porra nenhuma. Eu só quero convencer o cara que eu tô certo. Alguns, tá? Alguns assuntos específicos. Por exemplo, assim, quer discutir vacina, porra? Tu acha que eu vou discutir vacina? Com alguém? Por que que eu vou discutir vacina? Não tenho o que discutir, porra. Eu não quero chegar e discutir vacina. Não tenho o que discutir. Eu quero só que o cara se sinta um merda por achar que vacina tá errado. É só isso que eu quero. Se eu conseguir isso, tô satisfeito. Ah, mas ele não se sentiu convencido. Foi beleza, mas se os outros acharem ele um imbecil, pra mim já tá bom. E tipo, é tipo isso, entendeu? Assim, e aí no futebol tem outras situações assim também, meio terraplanista, sabe? Que eu adoro ir nessa. Mas tô dizendo que não é esse o caso do Prédio, claro, que é um cara inteligentíssimo, cheio demais. De fonte, argumento pra caralho. Não tem nada a ver com esse perfil que eu tô falando. Mas eu acho que o debate atrai porque as pessoas se sentem representadas. E os programas precisam ter isso. Assim, não dá pra ser cinco formigas, cinco capelas, cinco vinhos. Não tem como, porque vira uma parada que não tem discussão, não tem... As pessoas querem se sentir ali. Fala, cara, esse sou eu. Porra, esse aqui é meu primo. Esse aqui é meu pai. Entendeu? E assim vai. Mas óbvio que com argumentos e com bagagem. E sem responsabilidade. A gente não tá ali pra achismo louco. De tipo assim, chegar e falar, eu acho que isso aqui, não sei o que, não sei o que. Mas tu acha baseado em quê? Não, eu acho. Porra, meu irmão, o teu achismo sozinho não diz porra nenhuma. Não tem argumento pra sustentar isso aí. Porque, de novo, a galera hoje acha que opinião é argumento. Não, eu acho isso.
Mas, irmão, baseado em quê? Aí o cara, não, isso aqui. Ah, beleza. Não, mas eu acho isso aqui porque eu acho isso aqui. Eu falo, meu irmão, foda-se se tu acha. Não tem nenhum fundamento que tu tá falando. Tipo, alguém falar, a temporada passada do Harry Kane foi ruim. Eu falo, irmão, tu viu os jogos do Harry Kane? Aí o cara, não, vi uns ou outros aí. O cara foi artilheiro e líder de assistência da Premier League. Ah, mas não ganhou nada. O cara joga no Tottenham, porra. Tu acha que a temporada é ruim por causa disso, do cara? Porra, tu não vê jogo, quer dizer que o cara jogou mal? Não tem como, entendeu? Aí tu vai discutir com esses caras, porra. É igual de novo, assim, tem muito terraplanista no futebol. O cara falou a parada na orelhada, não vê, e você sabe disso, vocês, que a maioria não vê jogo. É. Não vê, assim. Tu, comentários que vê jogo pra caralho. A minoria, porra. É raro. A minoria, a galera não quer perder tempo. Vê jogo do seu time e os pica, os jogos grandões e tal. Então, bicho, nesse ponto eu adoro esses debates. Até porque. Mas tem... eu só quero ir pra ganhar também. Porque, meu irmão, a galera fala, ah, Formiga, às vezes tu é muito arrogante, não sei o que. Eu falo, irmão, vem cá. Você confundir. A maneira de falar, a eloquência com a arrogância, eu acho que o erro é seu. Mas, tipo assim, eu também só entro numa discussão que eu acho que eu tô certo. O que, que eu vou discutir com física quântica? Eu não vou debater com um cara de... Eu não tenho como. Porque eu não tenho argumento. Quando eu vou entrar num debate, eu só entro quando eu acho que... Alguém aqui discute achando que tá errado. Não. Só se tu for doido. Você já tretou com alguém em debate, assim? Tipo, por exemplo, terminou o programa com o Preto, você abraçou, tipo, ficou aquele climão de bosta, assim, não, ou com alguém suave. Já de boa, não, né? Não, teve com o André. Com o André a gente teve uma discussão uma vez que eu precisei falar com ele depois, pedir desculpa e tal, porque eu meio que expus ele no ar, assim, desnecessário, falando que, cara, você, se contei a história, você em 2013 me ajudou pra caralho, não sei o quê, e hoje, porra, meteu essa. Que, tipo assim, eu acho que tava todo mundo muito magoado na época do pós-fim do esporte interativo, início da TNT, muita mudança e tudo, acho que tava todo mundo meio doído. Ali, entendeu? E eu acho que o próprio André tava um pouco machucado, eu também tava. Eu acho que eu levei isso pro ar e aí precisei conversar com ele depois, falar, meu irmão, desculpa, foi foda e tal. Mas aí dei vários feedbacks de coisas que eu achava que tava acontecendo. Falei, meu, eu acho que a energia aqui tá pesada, tá, porra, não tá legal, assim, entendeu? Várias coisas. A gente até se emocionou conversando numa sala de edição, eu e ele, assim. Conversei até com ele hoje, outra parada. Mas o André foi um cara que me ajudou muito, assim, e a gente tem personalidades que se bicam em algumas coisas. Em outras, a gente se entende pra caramba. Mas foi isso, assim, conversei com ele lá depois e ficou zerado. É, com o Baran já tive algumas discussões, mas nunca... A gente passou o Réveillon junto... E com quem mais? Com o Vitor já. Putz, teve várias discussões com o Vitor Sérgio, mas nunca nada que. Cara, não tenho nenhum. Que eu saiba, eu não tenho nenhum problema com ninguém, assim. Nem alguém que eu acho que. Eu também não tenho raiva de ninguém. Quero dizer que você tá 11 reais mais pobre, viu? Por quê? Porque sua esposa acabou de mandar um superchat aqui. Caralho, com o meu cartão. Puta que pariu. Mas antes de eu ler a pergunta da Estelle aqui, que é boa. Por que 10,90, não 10 conto? É, não entendi também. Ó, eu quero as opções o Felipe, não? Panelli mandou 27,90. Eu não entendo esses caras, mano. 27? Agradece, só agradece. Não agradece, não. Manda 30 redondo, velho. Gratiluz, ó. Tô brincando, Fê. Rafael. Gratiluz é bom demais. Rafael Labate mandou 10 pilas. E na sequência, a Estelle Kim, a Estelle San Juan, disse aqui, ó. Por que Formiga? Você não respondeu ainda. Ah, então, já responda logo duas. Até porque eu preciso ir ao banheiro, ó. Rafael Labate mandou: Formiga, com alto volume de jogos e deslocamentos longos e escassos, o quanto os times brasileiros estão próximo do limite de intensidade que nós podemos cobrar de atletas e comissão. Isso é algo que é um debate brabo, porque assim, a gente cobra tanto com esse calendário, é foda. Né? Inclusive, assim, eu acabo que eu tava me culpando agora há pouco, tô olhando um pouco pro Vini, porque a câmera fica aqui, então eu acabo olhando mais pro Capelanes e aí é sacanagem. Não. Eu vou ficar aqui e cagar pra câmera um pouco, porque, porra, não tem como. A vantagem de você aí olhar... Aí o cara vai se levantar pra mijar. Quando não, eu viro pra cá, ah, vou sair pra mijar. É que a vantagem mais bonito, de você olhar menos pra mim é que você vai ter menos pesadelo à noite. Entendi. E aí, cara, primeiro Formiga, na prática eu não sei. Tipo assim, a lógica do apelido é essa. Era numa escolinha que eu jogava lá em Fortaleza, chamada Escolinha Craque. E aí a gente jogava todo sábado, o treino era sábado de manhã. Aí um dia um cara chamado André Nazareno, o pai dele tinha até uma barraca de praia lá em Fortaleza e tal. E ele deu esse apelido baseado em algum... Não sei, cara. Não é possível. Não sei. Bruno Formiga... Quando você era moleque... Não, ele começou a chamar de Formiga. Não faço a menor ideia, pô. Eu tinha 7, 8 anos. Acho que eu vou lembrar da... Mas do nada, foi o Formiga. É, vamos saber o neologismo desse apelido. Eu sei lá, porra. Você era mais baixinho, bunda grande, o que era? É, a bunda... Essa história é curiosa. Teve um primeiro ano, eu acho. Eu tenho na agenda até hoje, cara. Porque a minha mãe guarda tudo. Ela sabe aqueles programas do Discovery, acumuladora?
É ela. Sei. Não, minha mãe, porra, a Sara foi batizada com o vestido da minha irmã, que tem 30 anos. É sério? É. Não, não é. Cara, ela... Para, ela, não é. Porra, tem um caju lá em casa, um caju quebrado que ela ganhou de casamento, que, porra, deve ter 50 anos, o casamento uns 40, vai. Ainda tá lá, ela é muito apegada. Muito. Ela tem a lembrancinha do meu primeiro aniversário. Meu e Deus. Ela tem uma agenda minha do primeiro ano, sei lá, oitava série, não sei, acho que era oitava série. E aí tinha aquela galera assinava a agenda, não sei o quê. E aí, uma menina lá chamava... Era Janina, eu acho. Ela me chamava só de Bruno Bundinha. Porque as meninas lá da turma elegeram que eu tinha a bunda mais bonita da sala. Eu não sabia. E aí rolou esse apelido. Eu acho que pode ser que esse moleque tenha feito essa associação, porque existe uma hoje não mais, hoje eu tô bunda seca, mas o... existe uma formiga que tem o bundona chamada Tanajura. É, tem. Né? A pessoa comia Tanajura. E... É verdade. É. Papo reto, comia a bundinha da Tanajura. É papo reto. Eu sei que é, cara, mas é porque nesse contexto ficou uma frase, ficou um papo ridículo. Mas... E aí, eu acho que pode ter sido essa associação, eu também era pequenininho, tinha um cabelão meio assim... louco e tal, e aí ele ficava sempre assistindo o jogo de uma escada, assim, meio de cima. Eu não sei, cara, sinceramente, eu sempre comi muito doce também, mas não, ele não tinha essa intimidade comigo pra saber. Olha como este garoto toma muito leite com Nescau. E eu era louco, cara, eu tomava leite com Nescau e ainda botava açúcar. Nossa, velho. Eu só parei de botar açúcar, eu casei. Esse glicêmico com 12 anos era velho de 90. Fundido. E aí, eu não sei a lógica do apelido não, mas aí ficou. Aí quando eu fui trabalhar no jornal, sempre foi na faculdade, sempre foi... Tudo era formiga. Mas eu sempre achei muito estranho. Nunca reclamei, mas também acho meio esquisito sonoramente, assim, estranho. As primeiras matérias que eu assinei como Bruno Henderson. Mas não ia chegar em lugar nenhum, né? No Bruno Henderson é duro. Não ia chegar em lugar nenhum. Inclusive, eu escrevi em 2006 para um blog do jornal O Globo, que eu passei num concurso, e no blog em 2006 eu escrevi umas crônicas lá. E tudo assinado como Bruno Henderson. Mas é um fiasco, né? Não tem como. Não o formiga, pelo menos, tem uma parada ali. Só que aí dá a deixa também pra aquela... O cara... É uma formiga mesmo, irrelevante. Você é tão pequeno quanto o seu apelido. Sabe? As coisas... Mas foda-se. Tinha isso? Então tem. De volta e meia ainda aparece. Para. Quem é formiga? A relevância de uma formiga. Fala, meu irmão, os caras não tem nem criatividade pra xingar. E aí ficou, assim. Até hoje ficou formiga. Eu gosto, assim. É isso. Não tem muito o que... Então agora você vai ter que levantar e dar uma girada pra gente ver o porquê da formiga. Não, mas eu acabei de falar que isso acabou. Não, eu sei, mas vamos ver se acabou mesmo. Vai, dá uma girada, vai. Ah, para, formiga. Pelo amor de Deus, vai. Não vou fazer isso. Não? Não, não tem nenhuma chance. Não tem, tá maluco. Tá maluco, velho. Só uma rodada. Não vou fazer. A gente já jogou cerveja no Silvério. Agora quer ficar expondo o cara. Já ensinamos o Chico Garcia como depilar. Como depilar o cu. Não, não fala isso também. Ele fez? Ele fez. Sério? Não. Eu que fiz. Ele ficou fazendo um tutorial. Não, eu mostrei como é que se faz, não, né? Não, mas você fez? Não, eu faço. Sério? Claro, cara. É, eu já pensei, mas eu acho meio foda assim. Não, cara, dá. Eu vou depois fora do ar, eu te mostro como é que você tem que fazer. Eu tenho, gosto daqui, assim, eu tiro e tal. Passa laser, vez, cara. Faz depilação laser. Mas é caro, né? Cara, faz uma... a permutinha, vai ser o Bruno Formiga, velho. Aqui também, na perna, eu não gosto muito do pelo e tal. É. Tem como, comecinho de 2022, só um tutorialzinho rápido, assim, um express, pra quem tá interessado. Não, acho melhor não. Não, rapidinho. Por favor. Não dá, não dá, não dá. O nosso público não, gosta aqui, cara. Mas ela acabar, já não tem amor, mas cara. Mas ela gosta disso? O quê? Eu não gosto de pelo. Eu não gosto de pelo. Eu detesto pelo. Odeio pelo, certo. Cara. Maldito seja o pelo. Tá ligado? Mas tem uma função biológica, né? Qual? Encher o saco. Também, mas... Cair na comida. É. Qual? Não, proteção, temperatura e tal. Ah, para, formiga. Sério, nem você acredita nisso. Não, é evolução Darwin. Evolução o quê? Evolução. É isso aí, cara. Tem que ter pelo. Vai. Mas eu acho que a gente vai perder. Um express, vai. Não, vou mostrar. Não, hoje não. Tu quer que ele mostre a bunda aqui? Ele já fez isso uma vez e, não, cara... Não, mostrei a bunda aqui. A nossa audiência, a nossa audiência foi a loucura. Não, eu nunca mostrei. Foi a loucura. Eu nunca mostrei a bunda. Ah, pra começar 2022 seria legal. Não, eu vou mostrar minha bunda. A gente vai tomar strike, vai ser demitido do negócio aqui. Não, ele não mostrou a bunda. Só pra explicar, ele ficou com a posição, assim, de moletom e mostrando o movimento de gilete que tem que ser feito. Assim, cara, você não acha o Vini tem um quê de Rafael Cortez? Tem, a galera já falou. Cara, eu acho igual, porra. Cara, o Vini não, parece o muita gente voz... feia, né, cara? Felipe Menezes. Rafael Cortez, o Schumacher, a galera fala, depois do acidente. Cara, o Rafael Cortez namorou altas
gato. Assim, é, aí... o microfone deixa bonito também. Não, ele vezes. Não é, um cara é um charmoso. O povo fala o muito. O Vini é, mas o inclusive, Rafa. Inclusive, um mendigo. Era não, que ele ainda não morreu, né? Que eu saiba. Um mendigo em Campinas uma vez achou que eu era esse cara aí, que o a galera Rafa, também fala muito. Não, o Lucas Lima da Sandy, o marido da Sandy. É, parece. Uma vez eu tava parado aqui no meu casinho, aqui parado lá no centro de Campinas, aí chegou um mendigo. Ô, Lucas Lima! Dá 25 centavos! Aí eu falei, cara, eu não tenho essa grana. Se não tem 25 centavos, não é o Lucas Lima. Cara, mandou. O cara milionário, não tem 25 centavos no bagulho. Sabe uma história aleatória da pandemia, cara? É. A história aleatória é o Felipe Solari trabalhou com a gente, tal, já foi DJ da MTV, não sei o quê. O cara tinha me botou num grupo de jogar pro clube. Pro clube, FIFA. Tá. Aí tamo aqui no clube. Ai, calma, que dia. Qual foi, cara? Qual foi, mano? Não, ri aí, porra. Que gente que segue, que você rindo no meio da história. Tu viu a história que eu acabou de contar, pô? Não tem como. Se não tem 25 centavos, não, Lucas. Né? Vai, foca no Solari, volta no Solari. Mas eu vou chegar no Lucas Lima. Vai. E aí, cara, assim, beleza. Aí tô jogando lá, o Solari me botou no time e tal. Eu não conhecia a galera, conhecia só o Solari. Fui entendendo a galera aos poucos. Porra, Goga, que, do Goga Cine, Fran, mó galera, Jesus, não sei o que e tal. Aí tem um dia que a gente tá jogando aqui. Ah, não tá dando, meio... cara. Você tá de sacanagem, velho. Pô, a história é boa, cara. Não, cara tá, não... E vai chegar no Lucas Lima. Vai chegar você no tá Lucas Lima. Tá estragando a resenha do cara, velho. Não, mas a história é muito boa. A sua é do caralho, não tem como. Cara, parecia o Diogo Defante entrevistando esses loucos que ele entrevista. Não, caralho! Que isso, velho? Chama o Samu. Oh. Cara, tu... que é isso, velho? Que risada foi essa, mano? Cara, tu já bateu chapa do teu pulmão? Não, sério, cara. O cara tá estragado, velho. Meu Deus. Que é isso? Que é isso, cara? Que risada é essa, mano? Continua. Nossa, você precisa mudar de risada pra 2022, continua. Cara. Não, daí não esquece. Ai, Deus. Nossa, se isso aí não for H3N2, eu não sei mais o que é, velho. O cara tá... Que é isso, velho? Jotinha. Que tu é isso, assim, sua amiga, cara? Eu quero ver a história. Tu nunca contou a história, velho? Não, acho que não. Não, não é impossível. Pra ter essa risada não é possível. Acho que eu nunca contei. Qualquer... Vai de novo. Não, velho. Para, pô. Para. Nossa, Lucas Lima. Puta final de esquete meio pra ser nossa. Pegou o cara pra caralho, velho. Esquetinha. Não. Se não tem 25 centavos, não é o Lucas Lima. Já troca esquete, o cara, mano. Uma tosqueira, velho. Cara, eu digo, ó. Nossa. Não, depois dessa história, não tem como qualquer coisa ser contada, não bate, pô. Essa história não é engraçada, ela é só curiosa. É! Porque, não, a sua é engraçada pra caralho. Não, a minha é curiosa. Não, ela é muito boa, cara. Cara, no meio do nada, o cara, porra, pior que parado parece no mesmo. Sinal, velho. E aí, cara, o... Beleza, voltando ao Solari. Foco! Ah, vai, força e fé. Bebe uma água aí. E aí, assim, voltando ao Solari, aí beleza, ele me chamou lá, isso, pico da pandemia, a gente aqui, pá, não sei o que. Tá, pro clube, tá, pro clube. Pro clube, o time Quarentena FC, voando ali, eu jogo com o Bob Marley, né? Eu fiz o meu jogador e é o Bob Marley. Que, inclusive, a EA proibiu de eu usar o nome Bob Marley. Sério? É, não sei, mudou o nome do meu jogador, hoje é outro. Não pode ser mais Bob Marley, não pode ser várias coisas. Não sei por quê. Puta Pro Evolution Soccer, né? Virou Bob Mauler aí. Não, mudou, virou outro nome. Eles, lembra eles, que mudava os nomes do Castolo? É. Aí beleza, aí estamos aqui jogando. Cara, é o Bob Mauler. Bob o quê? Bob Mauler. Aí pode. Não pode. Se e não aí... tem 25 centavos! Isso é chato, velho. Ah, não. Eu tô ficando incomodado com o cara, velho. Pô, cancela essa sociedade, velho. Se não é 25 centavos! Não, não é possível isso. Não é possível. Ele tá completamente maluco, cara. Lá, ele vai embora. Ele não bebeu hoje. Foco, vai. Conta pra mim, por favor. Pro clube estourando, comendo solto. Comendo solto aqui, aí dá um domingo. Dá um domingo, aí tipo 7:30 ali, pô, e eu sempre ficava. Qual era a rotina do domingo, pandemia? Jogando aqui pro clube, pá, pá, pá. Fantástico.
Tá. Porra, perto de do Fantástico, entra e a gente fica com o fonezinho aqui, a galera se falando ali. Eu nunca joguei, velho, é da hora. É bom pra caralho. Eu acho a melhor, parada do FIFA é o Pro Clube. Aí a gente aqui jogando e pá, toca aqui, caralho, filha da puta, não sei o que e tal. Mas são 11 jogadores? É um time inteiro? Pode, cada um é um? Pode ser até 11, mas o nosso tinha 6, 7, mó galera. Aí do nada aqui, do nada, entra lá, fulano tá na party, que é onde a gente fica conversando. Aí beleza. Aí o cara, aí rapaziada, não sei o que... Aí eu, meu irmão, conheço essa voz, ó. Quem é esse doido, cara? Aí começamos a jogar aqui e tal, e a galera... Não, porque não sei o que, Juninho, não sei o que, entra aí e tal, caralho. Aí eu, é isso, cara. Meu irmão, quem é essa voz, brother? Como é que pode eu conhecer essa voz, porra? Não é possível, estamos aqui jogando. E pá. E aí terminou o jogo e ele entrou. É, meu irmão, eu falei, ô Solari, vem cá, eu batei no grupo, né? Só pedi pra ele. Esse cara que entrou na live aqui pra jogar com a gente é o Júnior. Aí falou, é, porra, ele é da galera, não sei o que e tá, tal, o Júnior, irmão da Sandy. Não. É, do que casado com? Com o Lucas Lima. Que parece com você. Que, né? Então, cara, do nada, no meio da pandemia, eu que me vi jogando... Que não tem 25 centavos. Que não tem 25 centavos. Aí eu me vi do nada aqui na pandemia. Falei, meu irmão, o que que tá acontecendo, cara? Eu tô num domingo à noite, jogando pro clube com o Júnior Lima, do nada. Cara, é o selo Ronaldinho Gaúcho de aleatoriedade. É, e, né, e é o mais aleatório, é que ele joga com o boneco do Chitãozinho. Ah, não. Não, não, do Chororó. Quem é o pai dele agora? Agora é o Chororó? Quem são é o pai dois, da Júnior? É o Chororó. Chororó. Então ele joga com o Chororó. Que louco. É Chororó do cabelo, louco, né? É, é, exatamente, com o mulletzinho e é, tal. E meu irmão, e ele é uma resenha fodida. Assim, é bom pra caralho. A gente começou a trocar várias ideias. Ele joga lá bem? Joga legal, joga assim, legal. Joga legal, mas a gente também, eu, por exemplo, tenho nem cara de criticar, né? Se fizer alguma coisa errada, eu peço desculpa, eu errei. Nossa, esse foi aqui é aí, viciado, tá? Chatão, quebra controle, a porra não, eu toda, sou chato, né? Eu sou chato, mas eu não consigo ser chato. Mas você quebra chato. Controle? Não, não quebra, não, não quebra. Né? É, mas eu, como é que eu vou ser chato com o Júnior, porra? É. Não tem como, se eu, ele errou, eu digo que fui eu. Foda-se, vamos nessa. E aí, cara, altos papos, e aí foi essa aleatoriedade. Essa é difícil, lembrei, porque, né? É, foi muito louco, cara. Assim. E aí depois, os meninos que estão lá no grupo, o Fran, o Gog e tal, eles fizeram o documentário depois na Globoplay, eles são os diretores do documentário do Sandy Júnior, né? Tá. E trabalharam, o Gog inclusive foi ator lá do seriado e tal, e eu me vi daqui a pouco no meio dessa galera assim, do nada, entendeu? Mó brisa. E aí um dia minha irmã tava lá em casa, cara, é muito fã de Sandy Júnior e tal, aí eu só despluguei assim o controle, deixei o som da party pra sala ouvir. Caralho, minha irmã quase teve um orgasmo, acho que na hora que viu o Júnior falando, toca aqui, não sei o que, tá, e ela começou a se tremer inteira, falei, caralho, não sei o que. Porque era tipo isso. Aí os domingos ele quase não tá mais jogando também, que depois foi pai e tal, acho que até vai ser de novo. Se mudou pra Campinas, tá, o lugar lá, a internet tá ruim. E aí não rolou nunca mais. Faz tempo que ele não joga, mas é figuraça, cara. Não, jogar é, porque é muito difícil tratar normal, né? Não, é, cara, mas jogar um pros fifinha. Caras que cresceram com ele, sim, mas pra mim era muito com doido. O Júnior da Sandy na pandemia, eu só consegui lembrar também daquela história do Chico aqui, que ele falou que conheceu a esposa dele num grupo de WhatsApp, tipo Patati e Patatá, velho. Umas coisas muito aleatórias. É, verdade. O Chico Garcia? É. Que coisa aleatória. Patati e Patatá, ele conheceu a mina, casou e. Ainda é existe isso. Patati e Patatá? Existe, não, existe. Será? Pô, vi muito, ah, viu? Cara. Por causa dos meus filhos. Ah, eu também. E eles são gente boa pra cacete, velho. É? E os mas caras não são vários, firme. A galera fala que tem um monte. Ah, não, mas o raiz mesmo é ponta firme. Tem que estar sempre na Band lá, os caras são gente boa pra cacete. Tem de geral, tem de geral. Pô, galinha pintadinha firme. Também, achei. Galinha pintadinha, não, galinha pintadinha é meio osso. Nossa, ô, Formiga, fala. Seguinte, irmão, pra gente... Porra, tá até cansado. Não, né? Dei risada, cara. Mas tem assunto pra caralho que tu deixou pro lado. Ah, velho. Deixei, velho. Nem mas... lembra mais. Não lembro. É, eu queria que você falasse aqui bem rápido, até porque a gente bem vai fazer a seleção. É não, a gente vai fazer a seleção de... A seleção de todos os tempos. Boa. E você vai escalar a sua seleção, mas antes eu queria que você falasse rapidamente duas coisas. E eu queria que você me corrigisse aqui se eu tiver errado. A gente, pô, foi estudar, foi cavar a tua vida, etc e tal. E a gente viu alguns torcedores do Corinthians falando o seguinte. Pô, o Bruno Formiga já falou bem do Corinthians, da torcida do Corinthians. Já viu o Formiga falando isso e assim assado. Será que o Formiga aqui em São Paulo, se tivesse que torcer para um time, torceria para o Corinthians? Sim. Eu vi uma galera já perguntando isso, então eu te repasso essa pergunta. Eu acho que se eu tivesse nascido em São Paulo, eu seria do Corinthians. Pela história do clube, porque eu acho que é o que mais bate com as coisas que eu penso, assim. E o período em que eu nasci, né? Eu sou de 82. Então vamos botar que eu pego uma consciência ali de futebol de 87. Eu tenho memórias ali de 86, muito pouco. Mas vai, 87, 88, 89. Então eu pegaria um pouco ali lá do
Corinthians campeão brasileiro, que pô, foi uma saga fodida. Beleza que ia ser foda a concorrência com o São Paulo do Tele também, que eu curtia pra caralho. Mas, porra, a história do Corinthians eu acho foda. E essa galera deve estar falando isso, porque um dos polêmicas vazias, que é bem vazia essa, porque não tem nenhuma lógica, era qual a torcida mais foda do Brasil. E aí a gente acabou elegendo... A gente é foda também, que faz programa só, né? Sou eu discutindo comigo mesmo. Eu elegi a torcida do Corinthians. Eu acho a torcida mais foda. Porque eu acho que torcida foda tá intimamente ligada a sofrimento. Eu acho muito difícil uma torcida foda não ter sofrido. Tipo assim, não tem como a torcida do Real Madrid ser foda. Como é que é foda, cara? O cara não sabe nem o que é sofrimento, pô. Não tem como, entendeu? Não tem como. A torcida do Real Madrid não vai ser foda nunca. Porque os caras só ganham, pô. Tipo assim, não tem como. Teve um período ali de... Entre o final dos anos 60 até os anos, no final dos anos 90, eles ficaram sem ganhar Champions, mas ganhavam o Campeonato Espanhol direto. Pô, sempre foram. Sempre tiveram a alcunha de maior clube do mundo. Então não tem como. Mas a do Atlético de Madrid é pica, porra. Porque o sofrimento cria essa parada e aproxima. Eu acho que a torcida do Corinthians conviveu muito com isso. Ela cresceu no período de jejum, que é uma parada muito doida, né? Era pra ter diminuído, ela aumentou. Tem o episódio da invasão e tal. Então eu acho a torcida do Corinthians foda. O clube como um todo, eu acho foda, assim, toda a relevância que teve nos anos 80, questão da democracia corintiana, eu acho aquilo foda, eu sempre cresci com aquilo ali na memória e tal. Eu acho que se eu tivesse nascido em São Paulo, eu provavelmente teria sido torcedor do Corinthians. Meu filho, inclusive, esses dias estava querendo ir para um jogo, queria, porque eu sou muito amigo corintiano, e ele queria ter ido, só que, porra, cara, com o exame de Covid, o ingresso era o Corinthians e Bahia. Eu falei, a gente fez as contas ali, meu irmão, ia sair 400 pau. Eu falei, caralho, cara, é quase um jogo da Champions aí, irmão. Tirando que nesse, eu tô, vou ter que te deixar e te buscar, ou tu vai de Uber e volta, que aí é mais não sei quanto. Mas você meio rolê aí, no meio da semana, velho, repensa essa porra aí. Aí ele acabou desistindo, mas eu acho que esse ano ele vai direto. E não duvido nada, ele chega, ficar mais próximo desse universo pelos amigos corintianos que ele tem e tal. Porque é um ambiente massa, assim, eu quero ele em estádio, eu quero que ele tenha memórias que eu não tive. Eu até tentei lá no Rio, levei ele várias vezes pra jogo, fui muito no Maracanã com ele. Mas é diferente, assim, né? Eu não podia ficar ali, não vou ficar me comportando como um torcedor, porque isso depois pode dar merda lá na frente, eu queria evitar. Eu queria, só antes de você escalar teu time aqui, tem uma pergunta boa que passou aqui do Emerson Penha. Formiga, aqui em Fortaleza, não sei se você já deu essa letra. Aqui em Fortaleza, você torce pro Leão ou pro rival? Nenhum dos dois. Ele deve ser torcedor do Fortaleza, né? Por isso que ele citou o Ceará, mas não sou nem Ceará nem Fortaleza. Nunca teve lá nenhuma... É o que eu tô te falando, cara. Não tenho memória de arquibancada. A maioria dos meus amigos também torcia pra time de fora. Então a gente não... E de novo, essa parada sempre tem que explicar. Anos 80 pra 90 ali, que a parada estadual não era transmitido pra gente. O nosso. Isso foi de 2000 pra cá. Tipo, a Bahia e Pernambuco tinham essa realidade. A gente não tinha. O Potiguar não tinha, né? O cara de Alagoas também não tinha. Isso passou, deu uma virada de chave quando a Globo começou a segmentar e nichar mais o seu esporte. E foi foda, porque isso a gente precisa ver. Ou eu ia pro estádio, ou eu não via o time. E aí eu precisava ter um pai ou um familiar que me levasse pro estádio e tal. Eu tive um contexto de vida que não me jogou nesse universo. Então eu não criei essa parada. Os meus finais de semana... Eram, porra, jogando, era na casa da minha avó e tal. Não era no estádio com ninguém, porque não tinha aí quem me levasse. Aí você virou um torcedor terceirizado do terceirizado, Flamengo. Terceirizado, isso aí. Você fica puto quando fala não, isso, não? A galera chama é brincadeira, de... lógico. Não, mas assim, eu não, a galera chama de misto, né? Só que o misto, originalmente, é o torcedor que... Eu vi o movimento nascer, né? O torcedor do... Tem time pra torcer, o time da... time torcedor, nordestino de coração torce pro time da sua região, tinha esse movimento. Eu acho ele do caralho, originalmente eu acho ele do caralho, o movimento, porque eu acho que o pertencimento a essa coisa local é importante. E existia uma explicação lógica do porquê, nos anos 80 e 90, a torcida no Nordeste ser muito pra times do Rio e São Paulo, pelas transmissões. Hoje, se você olhar as pesquisas, teve estagnação de algumas torcidas e aumento de torcidas locais. Eu sempre falei isso, não é uma depreciação aos grandes clubes que sempre tiveram torcidas no Nordeste, mas eu acho que a tendência é que você veja uma curva de equilíbrio. Os meus amigos, que eram torcedores de dois times, os filhos desses amigos já têm filhos com um time só. Só Ceará, ou só Fortaleza, ou só, sei lá, Ferroviária, enfim. E por aí vai. E eu acho que isso é uma tendência, porque os times estão se organizando, estão competindo, estão na mídia, assim. O cara tem o que ver. E, porra, ele pode ser Flamengo? Pode. Eu fui Flamengo a vida inteira. Mas, porra, deveria ter sido muito mais legal se eu tivesse sido Flamengo podendo ir pro estádio. Só que eu não tinha o Flamengo na minha cidade, entendeu? Então, assim, os amigos que eu
converso, assim, que tem memória de arquibancada, é massa, pô. O moleque ia com o pai, ia com os amigos, ia com os tios, é foda. Depois ia sozinho. Eu nunca tive isso. Aí eu queria que o Cauê tivesse um pouco, mas é difícil também. É difícil. A geração é foda. A gente mora em outra cidade também, aí já era. A nossa prancheta já está na mesa. Boa. O Formiga vai escalar. Eita. E pra fugir, ele é quem escolhe. Ele pode fazer um time só do Flamengo, um time do Ceará, um time do Fortaleza, um time do Nordeste, um time dos melhores que ele viu, dos melhores da história. O que eu ia só propor, como ele já disse que cada resenha, cada podcast acaba esquecendo de um, mudando um ou pouco. Não é mesmo. Eu poderia sugerir pra você escalar os melhores da atualidade. Teve até um debate agora depois da arrancada do Lukaku, que entre Lewandowski, Suárez, Lukaku, o meu 9 é o Lukaku. Então, cara, fica à vontade pra montar a tua seleção, porque agora quem está aqui no De Lavada Podcast, Bruno Formiga, na sua seleção de todos os tempos. Roda aí, Harryzinho. Boa. Bruno Formiga, o critério é seu, boa, meu velho. Não, escala. O critério já foi teu. Se é todos os tempos, não pode ser de agora, pô. Você quem manda, você quem escolhe. Não, eu vou obedecer. Ou de todos os mas tempos. Mas só queria falar o seguinte: o Messi foi eleito o melhor dessa última temporada por politicagem. O Lewandowski amassou. Para, Formiga, o Lewandowski foi que muito amassou, melhor. Que amassou, pô. Para, o Lewandowski pisou no pescoço do Messi. Vamos, quer ir mesmo, Messi? Tá louco, você quer ir? Papo reto, eu vou, tá ligado? Não, vamos na seleção. Não, vamos chegar. Ele vai te jantar. Vai jantar onde, velho? Ele pode pegar o número que ele quiser. O Lewandowski ganhou tudo. Foi artilheiro e temporada passada o Lewandowski jogou o campeonato alemão, porra. Isso, tá ótimo. Ganhou tudo. Porra, o Messi foi campeão da Copa América e da Copa do Rei. Ganhou um título a mais, inclusive. Que argumento bosta, tá ótimo. Ganhou o campeonato. Bayer ganhou o alemão, tá ótimo. Aqui, ó. Já valeu. O cara fez um levantamento aqui do Benzema, do Lewandowski e do Messi, que eram os caras com o número pica. O Messi só perdia em jogos, que ele jogou 49 jogos, o Benzema jogou 50, dos três o Benzema é o que jogou mais. E gols, o Lewandowski fez 54, o Messi 40. Aí. Olha aí. Aí, beleza. Aí, no resto, assistência, chute no alvo, grande chance criada, acerto de passe, dribles completos, chance criada, grande chance são criada. São posições diferentes. Não, mas porra, mas não. Aí vamos lá. Então, se são posições diferentes, é natural que o atacante faça mais gol, né? Claro que sim. Então, vai ser só um campeonato de atacante. Ué, mas se o Messi fosse tão diferente assim, ele faria mais gol que o Lewandowski. Tá, mas ele, mesmo na temporada que a gente considera ruim, ele fez quase a mesma coisa, contando que somando gols e assistências, ele fez mais. Isso. Que é a função do não, cara. Gols, porra. Não, assistências. Gols e assistência. A gente soma os não, dois. Ah, não, juntando ele... os dois? Isso. Aí tudo bem, mas aí quando o cara é meio campista, você deduz que ele dê mais passos pra gol. Também. Tá vendo? E aí somando mas os dois. Mas o argumento que... só vale quando é promessa? Não, mas foi tu que usou. Tá vendo? O Messi joga nada. É, aí vamos lá. Aí tu vê o resto. Aí tem mais aqui. É, pontos conquistados por gols do cara. É. O Messi mas leva. Aí é muita PVCzada, pelo mas, amor de mas Deus. Mas porra. Né? Para, não, não, eu sou terraplanista. Cara, tu falou que ele mijou no Messi. Que essa mijada aí foi uma gota, porra. Nossa. Ah, não, aí. Traz a... Não, mas deixa eu... Não acabou, não. Traz a vassoura e a pá, porque vai precisar limpar daqui a pouquinho não vai, o cabelo. Aí, ó, troféus coletivos. O Benzema jogou mais que o Messi na temporada passada. É, tô vendo aqui. Ele ganhou a Nations League só. Isso. E aí, bem melhor que a Copa do Rei. Dois jogos ele jogou na Nations. Então, fez aí, gol. Um gol. Prêmios individuais. Isso. O Messi foi artilheiro de La Liga, artilheiro da Copa América, líder em assistência da Copa América, melhor jogador da Copa América. O Lewandowski foi artilheiro da Bundesliga. Isso. E bateu o recorde de gols da bola de ouro. Tá o Jardel já foi também. Exatamente. Da chuteira de ouro. Mas ninguém então, defendia tá que o Jardel fosse. Eu defendo o Jardel, cabeçava demais, é. Vai pro Big Brother claro agora. Que vai. Eu vi. Tá em Portugal. E bateu recordes individuais igual o Lewandowski. Então, cara, assim, não tem nenhum absurdo, eu acho. Eu só falei de propósito que eu vi o seu vídeo, você falando sobre isso. Ah, filha da puta. Aí, e sim. A tua seleção? Bora. Você vai com qual critério? Fala pra mim. Não, eu vou de todos os tempos. Todos assim, os tempos? Todos os tempos, mas acho que eu vou botar dos que eu não vi, só o Pelé, talvez. Mas eu tenho que fazer muito improviso aqui, cara. É bizarro, porque, vamos lá. Goleiro. Goleiro, eu já foi o Buffon, mas hoje eu vou meter o Neuer. Tá. Eu vou tirar. Porque, cara, é muito revolucionário, é muito louco, não tem como. Absurdo. E assim, não admito que bote nenhum goleiro dos anos 70 pra lá. Não, tipo, aranha, para com essa porra, cara. Aranha negra. Não, esquece. Qual o problema? Aí, cara. Esquece? Vocês não gostam da história? Não, gosto, mas não precisa. Tá bom. Já era aqui. Neuer. E Neuer. Cara, esse aqui é foda, porque eu fiz uns improvisos, cara, aqui, por exemplo, eu fui de. Sei lá, minha zaga era Sérgio Ramos e Maldini. O Sérgio Ramos não tem como, cara. O cara é completo, cara. Cara, absurdo. Não tem. A lateral direita, aí eu tenho a impressão que eu meti três zagueiros pra me livrar de lateral, entendeu? Tá. É o que eu vou fazer de novo. Porque eu acho uma posição que vai acabar, inclusive. O lateral? Eu acho.
com o tempo, função, assim, vai acabar. Mas aí eu vou de... Vou mudar, então, aqui. Eu vou de... Vou botar Beckenbauer, Sérgio Ramos e Maldini. Tá bom, né? Opa! Porque aí o que acontece... Beckenbauer pode jogar, tá no meio. É, ele pode fazer o líbero aqui, porque o líbero, a galera fala... O que me irrita é chamar goleiro de líbero. O líbero é um zagueiro que tem liberdade pra criar e sair jogando. Quando o goleiro tá na sobra, ele não é líbero de porra nenhuma, porque na hora que ele pegar a bola, ele não vai sair driblando todo mundo e criando jogada. Então a galera é um desserviço com as pessoas. E aí quando você fala isso, rapaz, olha, lá vem o cara querendo ensinar. Eu falei, irmão, é isso o conceito. Se você quiser continuar usando errado, você usa. Mas é isso. E aí, beleza. Beckenbauer, Sérgio Ramos e Maldini, pode Márcio ser? Márcio Gamarra. Porra, o Gamarra durante... Tu acredita que o Gamarra esteve vários anos na seleção dos que eu vi? Gamarra e Rincón. A minha seleção antiga... Eu falei Gamarra porque eu já vi no teu vídeo você falando dele. É, o Gamarra tava, Redondo tava. Redondo. E Rincón. O Redondo eu tenho maior vontade de deixar. Mas é meio voto cult pra caralho também deixar. Não, aqui já tem uma bela linha defensiva. Não, aqui, pô, Sérgio Ramos... Beckenbauer e Maldini, esquece. É que aqui não vai ter muito pão de mexer, entendeu? É. Aqui já tá meio reservado. Não tem como. Não tem como. Aqui eu já vou deixar reservado. A pica é aqui, cara. A pique é aqui, porque aí tem que fazer uns improvisos. Eu posso botar dois homens aqui, ó, fazer um, sei lá, Chaves e Dani. Aí vou ter que meter o Maradona aqui, não tem como. Nossa, Chaves e Dani, Maradona. É dos que você viu. É, não, e de com histórico também. Tá. Chave. O Chave eu acho absurdo. Eu já achei o Iniesta melhor que o Chave, mas depois não ficou insustentável. O Chave é revolucionário, cara. Eu não tenho como não colocar o cara aqui. Não tenho. Esse lugar é do Ronaldo. Que pra mim foi o melhor 9 que eu vi. É, aqui eu não vou conseguir tirar o Cristiano. Aqui é Pelé e aqui é Léo. Não tem pra onde ir. A linha de frente eu não consigo mexer, cara. E isso é possível. Tu mete na mão do Guardiola, ele vai dar um jeito. Assim, todo mundo no auge, faz isso aqui, reajuste o jogo de posição, caralho, e vai funcionar. Então, porra, é isso. Não tem pra onde correr. Neuer, Sérgio Ramos, Beckenbauer e Maldini, Zidane, Xavi, que já foi primeiro homem, e o Zidane era segundo, então isso aqui é altamente viável. Maradona, que corria pra caralho também, não tem como. Porra, jogando por trás do Pelé, esquece. Ou do lado aqui também, a gente pode fazer isso aqui, ó, não tem como. Que aí ele vai fazer, o Pelé fazia isso na seleção de 70, né? Ia pra área e voltava, e o Jairzinho metia um atacante aqui, ponta indo pra área, e o Carlos Alberto bufo. Por isso que eu acho a seleção pica, eles taticamente eram foda. Brincadeira. E aí aqui é Messi, CR, Ronaldo e um abraço. Tá não doido. Tem como, esse time é bom, cara. Eu acho que dá jogo aí. O Neuer aqui, esquece, ele é um zagueiro a mais. E sabe o que eu acho brabo nessa escalação? É uma escalação exatamente... Além dela ser foda, ela é viável. É, e ela é lúdica, assim. Se descem pra os caras treinarem aqui, tipo, não tem essa de... Oh, quem vai marcar? Não, é possível jogar desse jeito. É, cara, o Guardiola já entrou em campo no Bayern. Ele já fez um time uma vez, que eu lembro, com... Se não me engano, tava Lewandowski, Miller, Douglas Costa, Robin Ribéry. Jogou ao mesmo tempo, esses cinco. Sim, a verdade é que tudo é possível, entendeu? Tudo é possível. Agora, jogou só o Martins no meio campo, não foi isso? É, esse jogo aí? Um papo desse. Ele sozinho, assim. Que também o Martins já foi zagueiro. Aí tu vê o Alaba, que hoje é lateral. Então, assim, o futebol é isso, cara. Ele é polivalente. Os caras hoje falam... E se você não fizer, esquece, entendeu? É. Quem não precisa ser polivalente são os pica absurdos. Mas que vão ter que ter os seus momentos de variação e tal. Então, tudo eu acho que a minha seleção é essa aí. E que quem... pode ter mudado em relação à semana passada, mas... E quem viu o story do Capellani sabe que tudo é possível. 2022 tá aí pra que o nosso gordinho consiga emagrecer. Não, eu vou. Vai dar certo, irmão. Vai dar certo. Eu vou treinar bastante, vou me cuidar e vamos pra cima. Formigão. Acabou já. Eu tinha ficou muito assunto. Não, papo reto. Se eu pudesse levar contigo aqui junto com o Vini, a gente ficaria aqui a madrugada inteira, mas a gente trabalha mais tarde. A gente tem que fazer pelo menos um joguinho. E a gente vai fazer um joguinho também aqui. Enquanto o Vini vai repassando a parada, eu queria te fazer só uma pergunta aqui antes. Qual é a coisa mais escrota que só você pensa no futebol? Tipo assim, você tem uma opinião que não chega nem a ser impopular. É tipo uma coisa que só você acredita e que você tem até às vezes vergonha de falar no futebol. No começo eu tinha, assim, de, por exemplo, achar que o Pelé não é indiscutível. Eu acho que deveria discutir. Por que não pode discutir? Mas eu sei que isso hoje não é impopular. Eu tenho muito moleque, muita galera que acha e fala, meu irmão, por que a gente não pode debater, entendeu? Eu acho ele o maior, eu acho que esse lugar dele é intocável em relação à relevância de ruptura, entendeu? O Pelé é revolucionário e as pessoas nem associam isso às vezes. Eles falam só do futebol arte, não sei o quê, mas o Pelé é muito revolucionário. Ele bota um ponto final ali no futebol amador e fala, a partir daqui é isso. E tipo assim, a gente esquece quando fala que o futebol tá ficando muito físico,
que tá ficando muito isso, esquece que o Pelé era um jogador extremamente físico. Porra, tá louco. E que talvez essa fosse a grande valência dele em relação aos outros. Engolir todo mundo fisicamente, somado a uma genialidade e uma habilidade absurdas. Só que as pessoas depreciam o lado físico e esquecem que isso é um esporte profissional. Não tem como dissociar. Se o jogador precisa ter as valências e precisa ter a mecânica da parada, senão ele não vai executar. Porque se ele for executar só no cérebro, ele vai jogar só videogame ou vai ficar ali, não tem como. Então, isso era uma parada que eu tinha meio, sabe, putz, falar aqui no meio desses caras. Hoje eu tenho zero problema. História de geral também, a galera, porra, geral era do caralho. Eu falei, geral eu acho uma merda. Uma merda, assim, tu viu o jogo abaixo do nível do campo, porra, tomava mijo na cabeça, o caralho, e a galera achava que aquilo era inclusivo. Só que era inclusão, tipo assim, ó, fica aí na merda, no pior lugar possível, no sol, mas para a gente dizer que tu tá participando da festa, entendeu? E, tipo, acho que hoje o torcedor é melhor tratado nesse ponto. Ficou mais caro? Ficou mais caro. Ficou um pouco mais elitizado? Ficou. Mas eu acho que esse torcedor que está dentro do estádio, ele é melhor tratado, apesar de ainda ter muita coisa ruim. Mas antigamente você tinha essa parada meio que, ó, finge aí que tá curtindo a festa. E os caras até estavam, mas numa situação degradante, porra. E a gente achava isso do caralho. Eu achava isso uma merda. Então, é tipo isso. É, vamos lá, outra opinião impopular. Pô, sei lá, em 98 eu torci contra a seleção. É mesmo? É, porque por causa do corte do Romário. Eu fiquei puto porque eu queria ver Romário e Ronaldo na Copa. Eu não aceitava não ter a Copa com Romário e Ronaldo jogando junto. Eu não aceitava. Eu fiquei revoltado. Eu falei, esses filha da puta agora, tomara que perca essa porra. Você torceu pra França? Torci. Eu torci pra ser eliminado antes. Você vibrou com os gols da França? Eu com todos até que o Brasil não fosse campeão por causa que o Romário não tava na Copa. Fiquei puto, cara. Em 2002 também eu fiquei bem revoltado. Com o Alex? Não, e com o Romário, que foi cortado, cara, também. O Romário também. O Alex eu acho uma loucura, cara. Eu acho hoje, do que eu vivi, é a maior injustiça de um cara que não jogou Copa, assim. Tem outros caras pica também. Eu acho que o Ademir nunca jogou Copa, se eu não me engano. O Ademir da Guia, eu acho que nunca jogou. Não sei se ele... Se eu não estiver falando besteira, tá? Se alguém souber aqui, pode corrigir a gente. Eu acho que ele foi convocado para uma Copa, só que ele entrou em minutos do terceiro jogo da fase de grupos, sempre. Que já tava a parada resolvida. Ele jogou coisa de minutos. Eu já tive essa discussão com o Mauro, não sei se 74. Ele me ajudou, o Mauro, nisso. Eu acho que o Ademir já teve a chance dele. Foi até isso, eu lembro. Ele foi... mas pra mim o nome mais injustiçado acaba sendo o Alex, porque assim, o Ademir até teve a chance dele, teve as convocações dele, o Alex não teve nem isso. E tipo assim, eu acho loucura, cara. Surreal, ele não ter jogado 2002 é loucura, ele não ter ido 2006 é outra doideira, que ele também tava voando, até mais do que 2002. Mas porra, o cara era um homem de confiança do Filipão, tinha ganhado a Libertadores. Eu não consigo entender, assim, eu se fosse o Alex, eu teria mágoa disso até hoje. Mas porque o cara me tirou uma oportunidade que tem as explicações dele, que não me convence, e eu acho uma loucura. Ó, a gente vai repassar aqui os nossos parceiros. Eu quero começar falando da BetGol. Se você tá aí nos acompanhando e já, né, clicou no QR Code, eu tenho certeza que você sabe que a gente não tá indicando uma parada mais ou menos. Eu quero saber se você joga, se você gosta dessas apostas. Eu vou mostrar aqui, ó. Se você entrar no QR Code, você já vai sair nessa página aqui, você faz um cadastrinho rápido. Eu, por exemplo, já fiz hoje um joguinho. E eu quero saber se você gosta, se você tem... Ih, pus errado, meu irmão, vai dar ruim. Visualiza a senha ali pra conferir. Ah! Por exemplo, entrou aqui, cadastrinho legal, você joga futebol só e nada mais? Não, eu já fui muito do cara de... como eu já comentei, eu ia muito no Sherdog ali, me amarrava no MMA, mas hoje eu tô por fora, entendeu? Aí não adianta eu ir no... Eu vou deixar você colocar R$5 aí em algum joguinho pra você nos ajudar a fazer uma grana a mais. Vamos apostar onde, hein? Cara, vamos... acho que começou a Copa Africana. Vai nessa Copa da França aqui, vai essa aqui, porque Copa tem jogo... Copa da França... Copa da França a gente já transmitiu. Aqui, Copa da França. Amanhã tem Lens e Lille. Esse jogo ele é vai mais... passar o peru. Tá pagando 2,1. É 2,1 pro time da casa. O Lens, 3,4. Empate, 3,37. O Lille tá em crise, cara. Aí vai foda. Sobe aí. Vamos lá pra outra cor mais fácil. Copinha é aleatório pra caralho. Aleatório, tá, não dá. Não tem dá. Copa Africana tá rolando, né? Volta aí, sobe na. Qual que você pediu? Acho que a Copa Africana tá rolando. Tava aqui tá pra baixo, ó. Burkina Faso, China, Espanha, isso aqui é só futebol. Não, não rolou, gente. Ainda, não, tá, não minto, não começou ainda não, é só agora no... E vai ser foda, viu? Assista, porque vai ser pica. Sobe lá, então vamos pra Copinha mesmo. Eu vi um Fortaleza e Juventude ali, se eu não me engano, sub-20. Quem é o brabo? É o Fortaleza? É o Fluminense, que é bom. Cadê? Aqui, cadê? Esse Fluminense e Jacuipense é bom de ir, hein? Aqui, esse aqui? É, só que, pô, os caras estão pagando... Nossa, tá pagando como. 15 pro Jacuipense. Mas tem uns combinados bons, tem... Ali é combinado de mais de 2,5 gols, é isso? É, mais de 2,5 gols, pro time da casa, se vai ter menos, se ambos marcam. Vê como é que tá, o Fluminense tá pagando pouco também ali, talvez não valha a pena.
Não vale a pena colocar 1.000 no Fluminense? Não, talvez vale, mas vale mais a pena do mais 2,5 gols ali, cara. O jogo de copinha tem muito gol, né? Aqui? Historicamente. Nesse Fluminense Jacuipense aí. Não, mais, pô. Ah, mais. Mais de 2,5 gols. É, por isso que se quiser fazer um combinado, combina com ambas, marcam aí. De repente, vamos colocar, não dá pelo pra combinar? 5 pilas aqui. 5. O mousezinho arranhou. Vamos de 5 aqui. 5 pilas. Apoie mais, Vini. Não. Para ser mão de vaca. Para, meu dinheiro. Mas dá pra combinar. Dá pra fazer umas combinadas. Dá pra fazer casadas. Dá pra fazer casadas. Porque mais de 2,5 gols com ambas as equipes marcam, isso aí deve já subir pra 2 e. Vamos fazer um outro aqui, ó. Copinha da França. Copa da França, Lens e Lille. Lille vai passar o peru. Vai no Lille porque tá pagando bem, cara. É, 3,37 aí. Põe 200, vai, Vini. Que 200? 200 vai, mano, fica rico. Meter mais 5 pilas. 2 apostinhas feitas. E amanhã vamos. Põe um marãozinho pra gente sentir o cheiro do bacalhau, vai. Cheiro do bacalhau, um baita termo. Rapaziada, sigam aí, BetGo. Se você entrar agora pelo De Lavada, a parada é simples. QR Code na tela, você entra aí com o seu celular, coloca a grana aí, o Pix da grana que você quer. Vou colocar 50, vou colocar 100. Feito o Pix, você já na hora já tem na plataforma o dobro pra investir. É coisa finíssima. Faça isso que você vai gostar. Cara, tem muita... Porra, ó, fim do EI, vocês não falaram. Fim do EI. Mesa redonda, discussão, cara. Eu quero... Muito assunto. Esse papo de empurrar com a barriga tá indo... Então vou, antes de você puxar o nosso próximo parceiro, rapidinho. A parada do fim do EI, eu já ouvi muita coisa, até por não ter feito parte do time. Eu já ouvi coisas de muita gente. E eu sempre achei muito estranha essa história do... Reúne todo mundo num hotel e joga esse aqui pra porta 2, esse pra porta 3, fala o nome de um no... O que que rolou ali? Como foi esse fim? Eu tava no Rio, então eu vivi a parada do Rio, que teve o hotel, não sei como é que foi aqui em São Paulo, e aí dividiu. Eu tava lá, foi. Tava no hotel. Aqui em São Paulo. É. E aí o que que acontece? Foi um dia muito traumático, é até hoje, porque a gente era muito junto, cara, assim, era uma parada muito leve, sabe? A gente olha pra trás e fala, caralho, era foda. E, tipo, isso também eu associo à mudança pra São Paulo, que não foi planejado e ainda é uma questão pra mim até hoje. E ela só aconteceu por causa disso e tal. Mas, assim, eu falo no lugar de alguém que ficou. Eu não tenho como me colocar no lugar de alguém que saiu. Ainda mais pessoas que estavam lá há 10 anos, há 11 anos. Teve gente que, porra, tava no processo de ir pra sala, o elevador deu pau. E, tipo assim, ainda mais traumático, preso no elevador. Sabe assim? Mas eu ouvi já de pessoas que elaboraram isso, que falou, meu irmão, não tinha a melhor forma de fazer. E, tipo assim, a gente ficou na merda. Mas tu imagina quem teve que tomar as decisões, cara. Que, assim, era gente que demitiu o melhor amigo. Isso aconteceu. Gente que, porra, é foda. E óbvio que tudo que eu falar vai parecer, pô, mas tu ficou. Pode ser. Pode ser que o meu olhar esteja poluído por uma coisa boa. Eu fiquei. É um lugar de privilégio. Saíram, sei lá, 150, 200. Mas eu também não sou gestor. Como é que eu vou numa porrada só, uma decisão não foi tomada por aquela galera, veio de outro canto. Como é que tu vai, sei lá, demitir 200 pessoas já ao mesmo tempo? Vai mandar uma mensagem pra cada um, fazer uma reunião individual com todo mundo? Então, acho que eles reuniram grupos, pegaram líderes para falar com aqueles grupos e definiram lá, as pessoas já existiam as listas e separaram nas salas para os gestores darem a parada, qual era. Mas eu fiquei na sala de quem ficou, então eu não sei como foram esses diálogos. E é óbvio que... Mas eu conheço pessoas que saíram que acham que, cara, eu não consigo ver outra maneira. Porque se eu fosse fazer aquele processo individual, ia durar 2 meses, pô. Entendeu? Assim, aí... Então, eu não sei, cara. Assim, sinceramente, como é que... Mas criou-se muita lenda, assim, que foi uma parada... Sabe? Do que eu vivi, ela foi, dentro do possível, o mais humano que dava pra ser. Dentro dessa realidade. Mas, tipo assim... O Capelani viveu outra realidade, né? Foi aí você bosta. Pode... Não, foi só. Então não tem como falou, ter cara. Sido bom, cara. Foi uma bosta pra quem ficou também. É lógico, tu imagina, a gente tá aqui, a galera, amigo, chorando aqui do lado de fora. Sim. Time que tava junto, há mó tempão, não, buf, sabe quebrando que me marcou, aqui. Sabe o que me marcou? É lógico que é uma bosta pra quem fica, é pior pra quem sai. Ah. Mas no momento que a gente recebeu, né, a notícia que, tipo, a maior galera ia sair... E eu, inclusive, tava nessa barca, só que assim, eu tinha por trás também a Band, né? Tava trabalhando lá, né? E trabalho até hoje. E eu me coloquei no lugar das pessoas que não tinham nada, tá ligado? Que ficaram sem.
sem nada, que tinham aquela fonte de receita mensal e era só isso. Ia ter que buscar alguma coisa para recomeçar. Então, gente com filho recém-nascido, gente com dois, três filhos pagando escola, que é tudo caro pra cacete aqui. Então, eu me coloquei no lugar dessas pessoas. Eu falei, puta, cara. Eu acho que esse processo na Fox, por exemplo, foi muito mais dolorido. Ele aconteceu em levas, assim, um negócio meio que você já sabia que ia acontecer. Exato. E o cara ficava, será que hoje é meu dia? Será que não é? Ali foi uma porrada. Desgraça anunciada, né? Que você ficava e, cara, só gente muito boa, gente que ficou revoltada, gente que ficou. E eu assim, eu não tenho o direito de julgar o que o cara sentiu, porque não sou eu, não é a minha dor e não foi minha realidade. A minha realidade foi de uma pessoa que ficou porque se entendia no processo que viria que eu fazia parte daquilo. E eu, assim, o que eu vou fazer, cara? Não tem como. Eu continuo amigo de basicamente todos, mas eu sei que teve gente que ficou chateada e que a nossa amizade representa uma memória ruim pra pessoa. E beleza. E eu, cara, eu entendo total. Porque o cara fala, meu irmão, quando a gente tá junto, fatalmente o assunto vai vir. O cara me vê numa realidade que ele poderia estar. Então é normal que tenha rolado um afastamento. Normal, até o físico. Porque teve mudança de cidade, gente que não tava mais no convívio do dia a dia. E aí o processo até mudar pra São Paulo também foi bem foda, porque... Tipo, o meu filho mais velho não queria ir. A minha filha, mais ou menos, a minha mulher tava super empolgada, assim. E aí eu falei também, quando ela falou, não, vamos. Porque a gente podia sentar no contrato e falar, não, cara, meu contrato é um contrato de prestação de serviço aqui no Rio. Eu não quero ir. Só que, pô, eu ia comprar essa bronca, cara. Eu ia sentar no contrato e ia ficar até X anos lá cumprindo o contrato, mas, pô, não servindo pra o que a empresa demitiu uma galera e acreditou naquelas pessoas. Aí eu vou dizer, não vou pra São Paulo. Pô, é um escrotão, né? Falei, irmão, se eu fiquei nessa barca aqui, vamos junto. Só que a minha mulher queria muito mudar pra São Paulo. Aí eu falei, putz, é a vez dela, né? Quando foi pra ir pro Rio, ela se fudeu, agora vamos nessa. Lógico. E aí deu tudo certo, assim. Hoje eu acho que a gente, é como ela fala, assim, a gente tá no lugar que deveria estar. Em relação para as crianças, para a gente, para profissionalmente falando, ela montou a empresa de cenário digital dela aí. E se fosse no Rio, era outro mercado, é outra parada. Então deu tudo certo. Mas, cara, foi muito foda, assim. Até hoje a gente fala disso, às vezes. Tem chefe que não toca nem no assunto. E aí, cara, é foda quando você bota o cara como chefe, você acha que o cara não sente, né? Meu irmão, eu conheço chefe que, tipo, não toca no assunto. E nem faz terapia pra falar sobre. Porque dói. Foda. Pro cara, assim. E outras pessoas que já sabiam disso há um mês e ficaram com aquilo guardado, cara. O que essas pessoas envelheceram naquele período. Tu acha que é fácil, cara? Porque uma coisa é o gringo tomar a decisão lá olhando pra um planilha e falar, ó, tá aqui. Tipo, corta 200. Pra eles, são 200 números. Pro cara ali, pra quem teve que fazer as listas, que acho que cada gestor precisou fazer suas escolhas. Meu irmão... É muito doido, cara. Duro. Eu não queria estar nunca na pele do... Se tu me perguntar, cara, tu queria estar na pele de quem foi demitido ou do chefe que tomou a decisão? Eu não sei te responder. Foda. Não sei. Formigão, cara, sem palavras, se a gente pudesse, volto a dizer, a gente ficaria aqui até as 4, 5 da manhã. Eu espero que você possa voltar um dia aqui com mais histórias aqui, cara. É, porque eu não contei quase nada, pô. Ah, você tá louco. Tá maluco. A gente ficou falando um monte de groselha aqui. É, para. De futebol mesmo... É bom que deixe uma já fica a deixa aí pro segundo, pra volta. E já fica a deixa também pra quem puder acompanhar cada vez mais o Polêmicas Vazias, que é o seu canal de YouTube, né? É, o canal do... Isso é dentro da TNT, né? O Polêmicas Vazias. É um produto dentro da TNT. Eu tenho o meu canal particular, que eu acho outra coisa foda que a TNT permite, que a gente tenha as nossas paradas com algumas regras, tipo parceiro comercial não pode ser concorrente, isso é uma coisa óbvia. Eu também não posso pular um cara que já seja patrocinador da TV que chegue em mim, porque é uma parada que é canibalizar o próprio negócio. Lógico. E eu entendo total, porque não faz sentido também a TV, porra, beleza, vamos deixar o cara aí, daqui a pouco, porra, não faz sentido eu existir, né? Lógico. Enquanto emissora. E assuntos também, eu falei, esse assunto interessa pra vocês? Não, então eu gravo lá. Então o canal acaba tendo uma abordagem, às vezes, mais analítica, uns assuntos que eu particularmente gostaria de falar, mas que não cabe no Polêmicas ou que não cabe dentro de placa e tal, e aí vai pra ali. Aí eu vou coexistindo. E aí, na prática, hoje eu tenho dois empregos, né? Voltei a ter dois trabalhos, porque mesmo que seja um extra que você vai ficando refém dele. Que aí é um réveillon que você quer passar, é uma prancha que você quer comprar, é um luxo que você quer ter, mesmo que seja bobo de ir para Santos e voltar, cada ida dessa custa não sei quanto, porque tem verdade, gasolina, café comida, da manhã, caralho, lógico. Então, mas esse é um luxo que eu às vezes eu brinco para minha mulher, eu me considero rico.
que eu consigo fazer isso, é o que eu quero fazer hoje, é isso, e eu consigo fazer, sem precisar me planejar. Então eu tô satisfeito. É isso que eu quero. Luxo pra mim é essa porra. É, eu consegui, hoje eu tô afim de ir pra Santos. Ou então, como a gente foi uma vez, parece que foi foda, a gente foi lá pra Bertioga, cara. Pô, a praia lá que a gente queria muito conhecer e tal, comer umas ostras, uma praia meio escondida e tal. E, porra, na hora de voltar, era domingo, o juvenil tava dando 4 horas de ir de volta. Eu falei, puta que pariu, fudeu, não tava nos planos isso aqui. Voltado, 4 horas na estrada. A Renata olhou, cara, por que a gente não fica numa pousada aqui e volta amanhã, segunda de manhã? Eu falei, pô, tu topa? Topo, tá vendo? Eu e a Sara alugamos uma pousada lá, meio good vibes lá e tal, com umas... só tinha gente na pousada e um outro casal. E, porra, tipo assim, do nada tu tira uma grana que não tava esperada ali, de uma diária. Mas, tipo assim, a gente pode. Isso pra mim é o luxo. Não era ficar num hotel pica, 5 estrelas do caralho, mas era poder te dar liberdade de improvisar uma parada que custa um negócio, sim, mas que ia te dar mais conforto. Tem que ficar 4 horas no carro e gastar, sei lá, 350 numa diária. Eu preferia isso. Aí no dia seguinte, esqueci que era o meu rodízio, a segunda-feira. Ah, isso fudeu. Me fudi bonito, porque eu tive que acordar. Não, eu tive que acordar 4h50 e chegar. Cara, eu cheguei em casa, não é mentira. 6h58 eu passei da garagem. Nossa. E o rodízio é 7, né? É. Aí foi isso aí. Formigão, você é uma referência, cara. Não. Você é referência. Você é um cara que a gente admira pra caramba. E a gente fica muito feliz, cara. Agora falando sério, que você participou com a gente aqui. E a gente espera que você volte. A gente vai continuar te acompanhando, porque você é uma referência que a gente tem. E pra gente fechar o nosso De Lavada Podcast, pode entrar! Hoje é aniversário de Vinícius Bueno. Entra, Gabizinha! Entra, Gabizinha! Boa virada! Caiu, quebrou o 3, hein, Gabi? Caralho, Gabi. Favela do Lucas Lima, viu? Serve aí, Gabi. Senta aí, vai. Não tem como corta. Não vamos cantar, não, porra? Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. E pro meninada! Só não pode assobrar porque tem Covid. O que será que ele pediu? Mundial! Só pra direita aí, boa, Abel. Derreteu, tio. Tá, mano, melhor. Boa, cara, se o Abel ganha esse Mundial, ele aposenta, pô. Que isso, velho. Adorei, obrigado parabéns, a todos. Parabéns. É de que esse bolo, mas não vai contar? Vamos descobrir agora. Vamos. Agora. O maltinho. Nossa, que delícia. Aí esquece. Formiga, sem palavras, é meu. É com lactose, a gente vai comer, a gente vai comer fora do ar, né? Fora do ar, pai. Fora do ar. Calma, você quer um. Então dá. Não. Que isso, cara. Nossa. Dá tchau, então. Vai. Segunda-feira a gente volta, papito. Bom pra caralho. Beijo pra vocês. E os 25 centavos? E os 25 centavos, não? Vamos comer. Vai, esquece essa porra. Beijo. Segunda-feira a gente volta. Valeu!